Rio Bonito, Tanguá, Silva Jardim, Saquarema, Araruama, Magé, Guapimirim, Maricá, Itaboraí, sintonizados em 1340 AM. Rádio Jornal Leste Fluminense, a sua rádio, a sua voz. Atenção para o top de 5 segundos. Está entrando no ar, programa Flávio Azevedo. Entrevistas, as principais notícias de Rio Bonito e região. E a sua participação. Programa Flávio Azevedo. Minha amiga, boa tarde, meu amigo, boa tarde, meus amigos ligados na Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense. Grande abraço para você, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Chegando para você mais um programa Flávio Azevedo, né? Aqui pela 1340, você aqui ligado na nossa programação, seja muito bem-vindo. Hoje, minha gente, dia 25 de março de 2021. 25 de março de 2021. Para você que nos acompanha pelo radinho, já estamos com imagens aqui do estúdio da 1340. Na minha companhia hoje aqui, o meu parceiro dos últimos dias, Marco Violante, presidente do Clube Rio Bonito de Voo Livre. Minha gente, meu camarada, né? Meu condutor aí no Voo Livre, né? Vamos falar, inclusive, aqui daqui a pouco mais, sobre aquele incidente que aconteceu ontem, que disseram que foi com ele, não foi com ele, não foi nada grave, né? Já a gente vai tratar aqui no meio do programa aqui, que a gente ficou sabendo do negócio. Ele que tem a notícia em primeira mão, inclusive, nós nem sabíamos disso aqui. Mas antes do boa tarde, antes de conversarmos aqui com o nosso convidado Marco Violante, falarmos de voo livre, falarmos de esporte, outras coisitas mais, deixa eu trazer aqui um esclarecimento para os amigos que estão ligados no nosso programa. Minha gente, o decreto! Eu acho que tem gente que está almoçando e jantando decreto. Pelo amor de Deus, gente, toca a vida que não tem decreto, né? O decreto de Rio Bonito foi prorrogado até amanhã, né? O prefeito havia instaurado um decreto no último dia 19 de março, ele foi prorrogado na última semana, e ontem o decreto, esse lá do dia 19, esse que está vigorando em Rio Bonito, foi prorrogado até amanhã. Segundo interlocutores da Prefeitura de Rio Bonito, o prefeito Leandro Neto, aí o Glorioso Peixe, está aguardando o decreto do Rio de Janeiro, que ainda não se tem certeza de o que vai ser, como é que vai ser. Então toca a vida, meu amigo, vai lá, se adianta. Toca seu barco, porque o governo do estado também ainda não definiu. A Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro já aprovou a questão dos 10 dias aí. E outra coisa que eu gostaria de falar é: tem muita gente usando a terminologia feriadão. Eu acho que é um engano, eu acho que é errado usar essa terminologia feriadão, porque hoje eu estava assistindo o jornal, hoje pela manhã, o noticiário na TV. E já tem gente saindo a 3x2 de São Paulo, indo ali para a área verde, ali para aquela área de Angra dos Reis,
É, tal, aquela área ali que o pessoal de São Paulo geralmente viaja, né? O litoral paulista ali, Santos, aquela área toda ali. Já tem gente viajando para passar 10 dias na tranquilidade, né? É, então eu acho que esse termo feriadão, já que se quer fazer as pessoas ficarem em casa, está errado. Eu acho que mais da metade, uma grande parcela da população de brasileiros, não está preocupada com esse negócio de coronavírus, não. Talvez só a Globo e as suas ramificações estejam preocupadas com isso. O brasileiro sabe que tem gente doente, sabe que tem gente entubada, sabe que tem gente morrendo, mas prefere tocar a vida e não ficar dentro de casa esperando a vez dele chegar. Né? O cara vai à luta. Se está certo ou está errado, eu não sei. Cada um tem a sua percepção nesse momento. Então, eu acho que a palavra feriadão estimula o sujeito a fazer as malas e tocar o barco. O cara tem lá o jet ski dele parado lá na marina, o cara tem lá a lanchinha dele, ou tem uma casa de praia, ou tem um apartamento no litoral, etc. e tal. Vai pegar 10 dias de bobeira, o que ele vai fazer? Família no carro e toca o barco. Eu discordo desse negócio de feriadão. Eu acho que se você quer fazer as pessoas ficarem em casa, tem que ser dias normais de trabalho. O cara acordando de manhã, e pá, hora do almoço, etc. e tal. O que você fecha tudo, é claro. Ah, mas as praias estão fechadas, mas o povo vai viajar. Entendeu? Eu acho que parece que os governantes não entenderam isso. Então eu não gosto da palavra feriadão, mas aqui no Rio de Janeiro ainda não está definido isso. A Assembleia Legislativa aprovou os 10 dias aí desse suposto feriadão, né? Mas ainda não está definido. E até onde a gente sabe, a Prefeitura de Rio Bonito está aguardando o que o Estado vai decidir para se saber o que vai se resolver aqui também. O que a gente fica sabendo nos bastidores é que o prefeito Leandro Neto, nosso amigo Peixe, não é favorável ao fechamento, não é favorável ao lockdown, não é favorável a trancar as pessoas em casa. Ele é favorável a, sim, cobrar aí um comportamento mais consciente de todos nós, né? Mas deixa as pessoas trabalharem, né? Para, mais ou menos parecido com aquele jargão do ex-prefeito que usava o slogan "deixa o homem trabalhar", né? O Peixe, ele adaptou esse pensamento aí do Mandiocão. O Mandiocão falava "deixa o homem trabalhar", o Peixe está falando "deixa os homens e mulheres trabalharem". Aqueles que puderem ficar em casa, legal. Agora, quem precisa sair, quem precisa trabalhar, segundo as informações que a gente tem aí dos interlocutores do prefeito, ele não tem aí muito interesse nesse negócio de estar trancando as pessoas em casa, não. E aí, minha gente, eu conversava aqui com o meu amigo Marco Violante, a gente começar o programa, fiz uma postagem hoje no nosso grupo de trilhas sobre esse assunto, né? Eu penso que hoje nós estamos precisando de empatia. Muito se fala de empatia, né? Quando passa alguém sem máscara, o cara fala lá, ó, tem que ter empatia. Ele não fica doente, mas tem alguém que fica. Aí quando o sujeito sai de casa, tem que ter empatia. Pensar naqueles que têm comorbidade. Pensar nos idosos, não sei o quê. Aquela pregação, né? Tem gente que faz um discurso que parece que está fazendo uma pregação lá no púlpito da igreja. Minha gente, eu acho que falta empatia, é verdade. Falta empatia mesmo desses que saem por aí sem pensar naqueles que têm comorbidade. Eu concordo inteiramente. Mas falta empatia também daqueles que conseguem ficar em casa, entender que tem gente que não consegue ficar trancado. Quem consegue ficar enclausurado um mês, uma semana, 2 meses, 1 ano? Né? Eu tenho notícias aí de gente que está trancado em determinado lugar desde março do ano passado. Olha, parabéns para esse pessoal. Tem gente que não consegue fazer isso. Não é porque o cara é mau, não é porque ele é ruim, não é porque ele é inconsciente, não é porque ele é um vagabundo, não é nada disso. Ele não consegue ficar trancado. Encheu o saco, o cara não consegue mais. Tem gente que está pirando, tem gente que está se suicidando, tem gente que... Não é porque faltou dinheiro também, não. Tem gente que tem aquela grana, recebe todo mês lá o seu dinheirinho, é funcionário público, etc. e tal. Ele pode ficar em casa com tranquilidade, mas ele não aguenta mais, depois de 1 ano, continuar trancado, né? E aí o sujeito passa álcool gel e tal, e segue a luta, vai sair, porque 1 ano ninguém aguenta. Então, minha gente, sinceramente, eu acho que falta um pouco de empatia em todos nós. Falta empatia em quem consegue ficar trancado em casa, entendendo que tem gente que não consegue ficar enclausurado, né? Falta empatia daqueles também que saem de se proteger, entendendo que tem gente que
acaba sendo contaminado com esse movimento que tem por aí. Então falta empatia de todo mundo, né? Falta empatia de ambas as partes, né? Porque os dois lados, nessa polarização babaca que toma conta do nosso país, falta os dois lados entenderem que cada um tem uma percepção do perigo, né? É, minha gente, é isso. Eu acho que é mais ou menos por aí. No último sábado, eu fiz um voo livre, né? Fiz um voo de parapente com meu amigo Marco Violante, que está aqui, o nosso presidente do Clube Rio Bonito de Voo Livre. Os primeiros 5, 10 minutos eu fiquei tenso, que parecia uma parede, né? Ele falou: Flávio, relaxa aí, rapaz. E aí foi acalmando, beleza. E aí quando eu comecei a curtir o passeio, fiquei enjoado. Violante, desce. Eu queria ficar 2 horas lá em cima, mas não deu. Enjoei, desce, vambora e tal. Ele estava se divertindo, feliz da vida. Eu, na mesma... No mesmo voo que ele, com o mesmo equipamento, mesmo lugar, tinha uma outra percepção. Estava enjoado, no início estava tenso. Minha primeira vez ali naquele negócio. Eu tenho medo de altura, né? Mas o problema não foi medo. O problema foi o enjoo. Enjoei pra caramba lá em cima. Então, minha gente, na nossa vida diária, tem alguns que vão passar aí por esse momento... Pé nas costas, tranquilo, não está preocupado, então vai tocar o barco. Tem outros que ficam que nem eu estava lá no parapente, enjoados e nauseados, né, tensos. Cada um tem uma percepção. E aí o Marco Violante teve toda a paciência comigo, né, que estava ali começando. E eu, por outro lado, fiquei assim: caramba, rapaz, o cara consegue, né, tocar isso aqui como se estivesse sentado no estúdio. Talvez ele fique mais nervoso aqui no estúdio do que... voando a 500, 600, 700 metros de altitude no seu parapente. Já para mim, estar aqui falando no microfone é uma tranquilidade, que eu converso com as pessoas aqui como se estivesse batendo papo ali fora na rua, trocando uma ideia. Então, para mim, não tem diferença conversar com um convidado aqui na rádio, apresentando um programa para você, ou bater um papo com um amigo ali sobre o jogo do Flamengo de ontem, né? Para mim é a mesma coisa, não vejo diferença. E tem gente que senta aqui e fica extremamente tenso. Eu entendo. Cada um tem uma percepção das coisas. E aí, minha gente, sinceramente, eu acho que nós estamos precisando de um pouco de empatia de ambas as partes, né? Repito, sobre o coronavírus, né? Tem gente que não consegue ficar trancado. Não adianta você pedir, não adianta você falar, não adianta você pagar o cara, ele não vai ficar. Ele não consegue. É dele, é da natureza dele, é do temperamento dele. Tem gente que aceita isso de boa, né? Eu tenho encontrado alguns amigos que falam assim: rapaz, tomara que fique 10 dias com tudo parado, que eu vou dormir os 10 dias. E vou aproveitar para maratonar uma série aqui no Netflix, né? E vou terminar de ver essa e aquela outra série que eu não estou conseguindo ver pela falta de tempo. Tem gente que já está planejando isso. O cara não vai meter a cara... Não, ele não está preocupado com o coronavírus. Ele vai aproveitar o tempo de folga para ficar em casa porque ele quer. Não é porque ele não vai na rua. Ah, não, que sujeito consciente, está trancado em casa. Não, ele gosta de ficar dentro de casa. Parece que nós não estamos tendo essa percepção, né, de que cada um reage de uma maneira, cada um tem uma forma de ver as coisas. Eu entendo que se nós tivermos esse equilíbrio, né, esse equilíbrio de entender a diferença, entender o outro, nós seremos mais felizes, né, em nossa existência. Então, pessoal, sobre o decreto, não tem decreto novo. O decreto é aquele do dia 19, com diferença do horário ali. A lanchonete que vai ia fechar, fechava 11 horas, agora está fechando 10 e tal. Então, a prefeitura, o que eu percebo, conversando com as pessoas aí, que o nosso prefeito, ele está aguardando o que o Estado vai resolver, para ele, então, a partir do decreto estadual, tomar as suas iniciativas aqui também. Tem gente aí dizendo que o CPF vai ser anotado, vai ter circulação de pessoas, né? Igual tem aquele rodízio de placas em São Paulo. O 0 e o 1 podem andar na segunda-feira, o 2 e o 3 na terça. Gente, isso está parecendo filme de ficção científica, daquele tipo Mad Max, Eu Sou a Lenda, que não sei o quê. Pelo amor de Deus, né? Para, os caras não conseguiram fazer um cadastro aí para as pessoas receberem auxílio emergencial, quem precisava receber não recebeu, quem não precisava receber, aquela confusão desgraçada. Acho que negócio é conseguir fazer cadastro de CPF para mim. Ops, para aí, deixa eu ver o número do seu CPF. Cadê? Ih, rapaz, você é o 04, você só pode andar na rua quinta-feira. Porra, gente, pelo amor de Deus, né?
Então, assim, pessoal, eu acho que a gente tem que ouvir determinadas coisas, né? Aquelas mensagens que a titia manda lá no WhatsApp para você, aquela mensagem que o vizinho manda para você, né? Aí chega aquela vizinha descabelada, você já viu isso aqui? Aí aquela mensagem absurda no WhatsApp, não passa para frente isso não, cara. Fala assim, meu irmão, olha só, isso não existe, pelo amor de Deus, né? Então, gente, muita calma nessa hora, como diz aquele famoso filme brasileiro, porque decreto em Rio Bonito só a partir de meia-noite de sexta-feira. E se não tiver decreto nenhum? É porque não tem decreto, segue a vida normal. Simples assim, né? Nós estamos há um ano aí sob decretos, né? E parece que a hora que não tiver decreto, o pessoal vai ficar assim, ué, não tem decreto para organizar a vida da gente, não? Se não tiver decreto, segue a vida, gente. Simples assim, né? Então, eu quero dizer para os senhores que eu não sou nenhum cretino, né? Eu sou profissional de saúde, antes de ser jornalista, e eu não sou cretino. Eu sei que tem gente doente, eu sei que tem gente entubada, sei que tem gente morrendo, né? Aliás, muitos brasileiros estão perdendo a vida nesse negócio de pandemia, né? Mas a vida segue, né? A vida segue, tem gente que precisa trabalhar, tem gente que, inclusive, para conseguir sustentar a família, depende do movimento de pessoas. E aí esse papo de auxílio emergencial, malmente dá para fazer uma compra, porque a luz, o aluguel, a água, etc, etc, o auxílio emergencial não paga. A compra é pela metade, porque 600, seja 600, seja 500, seja 230, 497, isso não dá para nada, né? As pessoas precisam trabalhar. Então, assim, gente, eu acho que falta-nos um pouco de empatia para lá, empatia para cá, entendermos o outro. E assim como tem um camarada que fica desesperado à procura do decreto, né? Tem gente que está tranquilo, está de boa, e a gente vai respeitando aí as diferenças e vamos em frente, né? Vamos em frente. Deixa eu mandar aqui uns boa tardes aqui antes do meu amigo Marco Violante dar o seu boa tarde também. Meu amigo Márcio Santana, boa tarde para ele. Rita de Castro Oliveira Conceição, boa tarde para você, minha amiga. A Rosinete Pinheiro, boa tarde. Meu amigo Humberto Ferreira, grande professor de educação física. Minha amiga Merinha, um grande abraço para Marcos e Flávia Azevedo, diz aqui ela, minha parceira de trilhas e caminhadas, Merinha, que me abandonou e me trocou pelo pedal, mas tá certo, acompanhando meu amigo Fabiano Barba, seu esposo lá, né? O meu amigo Fred Barsi, filho, né? Grande Fred, Marcos, o melhor, aí eu dou valor, diz ele. Luci Magalhães, seja bem-vinda, Luci, muito obrigado. Paula Basílio, escreve aqui, fala Marquinhos, né? Eu conheço esse cara como Marcão, né? Marquinho é novidade esse negócio, hein? Marquinhos. Marquinhos é para os mais antigos e mais íntimos, você está chegando agora. Vamos lá, gente. A Paula Basílio diz que é pura hipocrisia esse feriadão, né? Rapaz, eu tô vendo aqui a Paula aqui escrevendo um negócio de estrela. O Facebook pediu agora para dar um negócio de estrela, gente. Então, quando você estiver assistindo aí, clica na estrela aí, viu, Violante? Manda uma estrela para mim aí, pessoal. O Facebook agora tá com o negócio de mandar estrela. Aqui que ele tá cobrando dinheiro ali, ó. Aí eles disseram que se apertar na estrela aí, eu vou ganhar um dinheiro. Aí você olha aí, eu não tive tempo para ver o que é isso ainda não. É você que tem que pagar? Aqui tá cobrando. Consegui mandar 45 para você. Manda aí, 45. A minha amiga Paula Basílio mandou 45 aqui. Alô, Facebook, o pessoal tá mandando dinheiro aí. Depois tem que mandar essa grana para mim aí. Então, pessoal, clica na estrela aí, manda 45, 97. Manda aí o que vocês puderem de estrela aí. Vamos atender o Facebook, né? O Facebook sempre inventa um negócio que nunca traz lucro pra gente, sempre pra eles. Sheila Santos, boa tarde. Cristiane Silva, boa tarde. Tem que ter consciência e respeito pelo próximo, diz aqui a Paula. Eliana Cristina da Silva, boa tarde. Meu amigo Paulo César, grande abraço pra você, meu irmão, seja bem-vindo. Miranda Azevedo. Rapaz, isso aqui, Neto Júlio do Resgate. Neto Júlio do Resgate. Empatia, é isso aí que todos precisam ter, ainda mais para quem necessita trabalhar, né? Tem pessoas que não precisam, graças a Deus por isso, mas não vamos acusar quem necessita, diz ele aqui, colocar comida em casa. Excelente tarde a todos, né?
Marcos Violante, homem pássaro. Ela. Ela. Ah, beleza. A área da saúde também, ela é resgatista, né? Um abraço aí para nossa amiga Júlia, isso? Isso, Júlia. Manuel Conceição, boa tarde para você. Felipe Chagas passa aqui também. O glorioso Robson Oliveira Werneck é o xerife lá do Cavalo Russo. Grande, grande Robson. Abraço, meu irmão. Seja bem-vindo, boa tarde, parabéns pela convocação no concurso da saúde, Violante. Em breve, parceiro de trampo, diz aqui ele. Minha amiga Rosângela Peclá, minha vizinha de Serra do Sambê, de longa data. Cleuma Balbi, Rosi Monteiro, quem mais que passa aqui? Vamos ver mais. Marco Violante me deu 45 estrelas. Cláudio Silva mandou 45 estrelas também. Peixoto Berlan, boa tarde. E a galera vai passando aqui, eu quero agradecer o carinho de todos vocês e... lembrar, Marcos sabe dizer qual ponto do Brasil de salto para... Marcos sabe dizer qual o melhor ponto do Brasil de salto para parapente? Essa é a pergunta que ele vai fazer daqui a pouco. Ele vai responder para você daqui a pouco. Pessoal, tem duas camisas aqui que eu recebi de presente do meu amigo Marco Violante, mas não é para mim não, porque eu já tenho a minha, né? Essa aqui é para sortear com você que está ligado aí no nosso programa, Flávio Azevedo. É duas que tem aqui, meu? Duas. Então tem duas camisas. Uma P e uma M. São grandes. Assim. Beleza, beleza. Então, pessoal, olha só, duas blusas aqui para sortear com você que está ligado aí no programa Flávio Azevedo. Final do programa, a gente sorteia a camisa para vocês. E já já, meu amigo Berlan, o Violante vai dizer aqui qual é o melhor ponto para saltar de parapente no Brasil, certo? Ele, já já ele responde isso para você. Bom, antes do boa tarde ainda do meu amigo Violante, vamos lembrar aqui para você da Clínica Vivermed, da Conect Internet, Flor do Amanhecer Medicina Integral, Drogarias Viva Mais, Elohim Contabilidade, Beleza Animal Banitosa. Minha amiga Marcela vem aqui segunda-feira, hein? Beijo para ela e estamos aguardando ela aqui naquela pegada das meninas que estão vindo aqui falar sobre o lugar da mulher na sociedade, no mês da mulher, né? De vez em quando aparece uma caraça dessa aqui, né, masculina, mas estamos no mês da mulher. E esse mês da mulher eu vou prorrogar para abril, porque tem um monte ainda para mim, mas eu não consegui a agenda para elas, né? E geralmente meninas que trabalham, têm suas atividades. Abril também vai ter, vai ser o mês da mulher aqui no programa Flávio Azevedo. Viva Assistencial, Rocha Numismática do meu amigo Felipe Rocha lá no Shopping São Gonçalo, Baeta Gás, entregou, ligou, pediu, entregou, 3634-1048, Fabinho Lava Jato, alô meu amigo Fabinho, e Anderson Barreto lá na AB Barbearia, fazendo a cabeça da galera também, parceiro nosso aqui. Aliás, hoje é dia de papo de barbearia, às 7h35, né? 7h39, Anderson que tem esse negócio de 7, não sei das quantas. 7h35. É 7h35? Deixa eu olhar aqui o que ele colocou dessa vez. Está aqui na... 7 quanto aqui? 19h29. É uma figura, rapaz, esse Anderson Barreto. Violante, seu boa tarde, irmão. Seja bem-vindo, muito obrigado, cara, por você estar conosco aqui mais uma vez. É sempre um prazer grande te receber. Seu boa tarde para a galera aí que está acompanhando a gente. Bom, gente, boa tarde a todos. Mais uma vez aqui na presença desse cara que está se tornando cada vez mais um amigo... do voo livre, do esporte, enfim. Já estou me sentindo totalmente à vontade. Hoje nós estamos aí para esclarecer algumas coisas, como ele disse lá no início, ontem nós tivemos um pequeno incidente, gerou alguma dúvida, aquela velha polêmica de sempre, Facebook, mensagens, enfim. A gente vai tirar essas dúvidas e é um prazer mais uma vez estar aqui esclarecendo qualquer dúvida. Já falaram aqui que, ó, que era camisa M, ó. Mas é isso, Flávio, estamos à disposição para ajudar. Irmão, vamos começar então falando desse incidente que aconteceu ontem. O que é que houve ali, né? Eu não sabia de nada, você que me deu a notícia em primeira mão, além de convidado, ele também é correspondente. Ele mesmo trazendo a notícia dele, que eu não sabia. Porque foi o seguinte, eu estava na rampa com um amigo, na verdade, desci porque eu tinha um compromisso. E como eu trabalhei muitos anos na autopista, um dos amigos passou, viu um parapente e me ligou de imediato. E aí eu fiquei sabendo até a gente chegar exatamente o que aconteceu. O que aconteceu foi apenas um pouso mais forçado. O amigo, ele tentou fazer uma coisa no pouso. Não conseguiu e, enfim, foi pousar. Então ele fez uma curva a baixa altura, inclusive tem um ditado do nosso amigo Alpine, uma frase que diz que curva a baixa altura, pé na sepultura. isso aí é... Enfim, então
ele fez essa curva a baixa altura e tal, então ele não conseguiu frear o parapente dele de vez e teve um impacto um pouco mais forte ao solo. Enfim, nós sabemos, bateu com, né, de bunda com a bacia, ficou dormente. O colega que sofreu esse incidente, ele é da área da saúde, ele tá, veio agora de um curso de resgatista lá em Itaguaí, né, de atendimento pré-hospitalar. Então a gente tem um protocolo a seguir. Bateu um pouco mais forte, o negócio não foi normal, sentiu algum incômodo, fica parado e chama a ambulância. A gente paga impostos para ter uma ambulância no mínimo quando a gente precisa. E assim foi feito, a equipe do bombeiro chegou, resgatou, não estive no local, mas ele falou que o bombeiro, a galera do bombeiro foi super solícita com ele. Enfim, levaram para o hospital, foi feito todos os exames, tomografia, raio-x, enfim. Não apresentou nenhuma lesão. Parece que o médico achou uma lesão que ele usou a palavra calejada. Eu não sei se é essa a palavra. Até achou uma lesão nas costas de uma coisa que aparentemente já tinha acontecido algum tempo atrás. Pela calcificação, o profissional consegue entender isso. Enfim, deu até uma imobilizadazinha nele. Mas quero deixar bem claro, primeiro que não fui eu, lógico, e segundo que não foi um acidente, foi um incidente, não teve queda, nada disso. Ele só fez uma curva e vamos dizer que ele errou a hora de frear e bateu um pouco mais forte. Eu acho que o que mais importa dessa história toda é que o nosso amigo não sofreu nada demais, está em casa, está com a família dele, está bem. É um cara que já tem uma certa experiência, está 6 anos no voo livre. E é um esporte que nos proporciona também esses riscos, entendeu, Flávio? Não tem jeito, a gente tem que tentar fazer o máximo, tem que minimizar sempre o erro, tentar não errar, porque não é como você chutar uma bola, errar o gol e o cara bater um tiro de merda. Se você bater lá, eu sou, né, quem sabe da minha história sabe disso, lá atrás quando eu comecei, por falta de experiência, por falta de cabeça, de maturidade, enfim. Eu me coloquei numa situação, sofri um acidente, que foi muito grave, né? Não vou entrar em detalhes, mas voltei a voar, voltei fazendo tudo que realmente o voo livre, o esporte, ele solicita que um atleta tenha, cursos, outras rampas voadas, outros estados voados, enfim. Eu venho me profissionalizando para evitar que isso aconteça de novo. Enfim, nosso amigo está muito bem. Bem, a minha grande preocupação, e a preocupação de muita gente, é porque nós temos falado muito da questão do voo duplo, né? Do voo com passageiros, né, etc. O voo de treinamento. E aí me permitam aqui falar uma coisa para vocês que já aprendi com o Violante, né? Quem está fazendo voo duplo com passageiros não vai fazer brincadeirinha de... Como é que é o negócio? Voo recreativo. O voo que ele fez ali, como é que é a curva? Curva, né? Baixa altura. Curva baixa altura, né? Então, o cara que vai estar com o passageiro, ele não vai fazer uma curva baixa altura, né? Nunca. Vai pousar no sapatinho, etc. Então, aí que está o grande detalhe, o bacana de ter feito o voo com esse cara no último sábado. Gente, em nenhum momento eu vi insegurança, né? É lógico que você está pendurado lá naquele negócio, gente. Aí é o custo da... Se você vai andar de avião, também corre o risco de cair. Isso é... Né? Não somos crianças, né? Mas assim, tranquilo, amarradinho, beleza e tal, nada de não vi nenhum problema. Descemos muito suavemente, né? Tranquilo e calmo. Na decolagem lá, o problema que teve era eu, que sou perna de pau, que estava decolando ali, mas ele, com a experiência que tem, foi muito bem, conduziu ali, etc. e tal. E, minha gente, tranquilidade o negócio, viu? E o Violante sempre diz isso aqui, que quando o voo é com o passageiro, a pessoa voa, né, o instrutor, o cara que está conduzindo, ele não vai fazer firula, não vai inventar, não vai fazer graça, né, para não ocorrer nenhum tipo de incidente. Então, geralmente os problemas que acontecem é quando o cara está voando sozinho, né? Isso aí me lembra, quando me perguntam assim, Flávio, você corre muito de carro? Eu falo, quando eu estou com o carro vazio, só eu ando a 180. Né? Se eu estiver com a família, a gente vai no sapatinho, topozinho, 100, 110, etc. e tal. Se eu estiver correndo muito, tenho certeza que eu estou sozinho. Né? Eu acho que no parapente acontece mais ou menos isso. Né? Exatamente isso. O que a gente tem que frisar bem, que por mais que seja duas coisas iguais, que é o voo de parapente, mas o voo de voo duplo, ele é um voo recreativo, é para te proporcionar prazer, uma emoção boa, né, uma satisfação plena.
Então, é para você curtir a parada e não ficar com medo. Né? Exatamente. É, a pessoa que acompanha, por exemplo, eu não acompanho acidentes. Não, quando eu recebo mensagem, eu não vejo. Vídeos, eu não vejo e tal. Mas se tiver alguma, né, alguém que seja mais curioso, você vai ver que tem. Tem sim. Mas a grande maioria é o voo solo. É o cara que está querendo sair daqui, está querendo pousar lá em São Paulo. Aquela história da trilha. Quando você está com sua galera, você faz uma coisa nível 1. Você está sozinho e você vai correr um porrinho, né? Ah, eu vou descer ali, a perna está escorregadia, mas sou eu estou atento, eu sei que dá para segurar. Então é isso, galera, frisando que o voo solo é uma coisa e o voo duplo é outro. O voo duplo é um voo recreativo, é para trazer emoções boas e felicidade para o passageiro que está se propondo a fazer isso. Beleza, minha gente. Deixa eu mandar aqui um abraço para a Dineia Muniz, que passa por aqui dando boa tarde. Lu Carmo quer saber se a Caixa Econômica abre segunda-feira, né? Vê aí, se abre, me avisa que eu também estou querendo saber como é que vai ser isso. José Wilson Cardoso está dizendo aqui que quer uma camisa M, né? Abraço aí para o José Wilson Cardoso. Ele é Edson Melo, boa tarde para você. É, o meu amigo Peixoto Berlan, né, me perguntou aqui, Marcos, sabe dizer qual é o melhor ponto do Brasil de salto de parapente? Cara, é uma incógnita isso. É, hoje o recorde mundial de distância está no Ceará, no sertão do Ceará. Mas a gente tem Brasília, que, na minha opinião, é um lugar aí que também, na minha opinião, é mais forte. Eu falaria Brasília, sabe? Mas a gente tem aí Ceará, nós temos Brasília e Jaraguá, que são os três melhores lugares, na minha opinião, de voo no Brasil. Tem Valadares, que está mais aqui perto, que é dito a capital do voo livre, enfim. Mas para quem almeja fazer voo de distância, bater recorde, esses três que eu falei, Brasília, Ceará e Jaraguá. Agora vamos lá, de tanto entrevistar e conversar com esse cara aqui, eu estou ficando já entendido nesse negócio de voo livre, né, cara? Para você ter um voo legal, você tem que ter um quadrante bacana ali na hora de fazer a sua decolagem, né, etc. O que é exatamente o melhor lugar para voo? Aí que análise que é feita? Você falou Ceará, Brasília, Jaraguá, né? Como é que é isso? Porque no meu entendimento, até então aqui como um escutador de conversa de quem voa, né? Por exemplo, o melhor lugar aqui em Rio Bonito hoje, o Violante sempre fala, é lá no Cavalo Russo, porque você não dá viagem perdida, né? Então você pode saltar para Mombaça, você salta para Prainha, você salta para Parque Andréia, na mesma montanha você tem três possibilidades de voo, né? A rampa da Serra de Sambé é complicadinha porque só tem aquele voo sudeste ali, mas em compensação, quando não dá para voar em lugar nenhum, o cara consegue voar de lá da Serra de Sambé. Já aprendi isso tudo. E nesse caso aí, qual o critério? Então, quando o piloto se propõe a fazer esse voo de distância, bater recorde, o que proporciona o piloto a fazer isso? É a condição de térmicas, de céu, enfim. Então, no sertão, entende-se, né, é muito mais seco. Então, como que é gerada essa térmica? A térmica, vamos dizer, que é o posto de combustível, né? A gente salta de 1.000 metros, então a gente tem um planeio. Se a gente não ganhar altura nenhuma, a gente não consegue voar 2.000 metros até o pouso. Nessa distância, a gente procura o posto de gasolina, que é a térmica. A térmica, ela é uma massa de ar quente. Escureceu, choveu, anoiteceu, o solo esfria. Deu 6 horas da manhã no sertão, o sol já está rachando. Quando dá 7 horas da manhã, o sol já começa a desprender aquela massa de ar quente, que é a térmica, que faz a gente subir. Ué, Violante, e aí? E aqui? Não, aqui também acontece, mas acontece 11h30, meio-dia. Então não tem como eu bater recorde. Então o cara lá no sertão, ele decola, o recorde foi, a decolagem foi 5h40 da manhã. Nunca que nós vamos fazer um voo aqui, né? Pode fazer uma brincadeira se tiver muito claro. Então esses lugares mais secos, mais afastados do litoral, sempre proporcionam um voo de distância melhor. E aí quem conhece um pouquinho de geografia, por isso que você fala de Brasília, porque o Planalto Central é extremamente seco também, né? Muito calor, né? A área do Mato Grosso ali, Brasília, Tocantins, por exemplo, é muito quente, né? E aí você tem térmicas boas ali. Então, sem falar que é distante do mar, então forma-se essas térmicas aí. Que, minha gente, essas térmicas também é importante para que chova nesses lugares, né? Que é longe do litoral. Essa térmica é responsável também pela irrigação do solo, né?
Então tem toda essa lógica geográfica também. Exatamente, exatamente. Né? Porque essa massa de ar quente, ela chega num determinado ponto que ela encontra o ar muito frio, ela condensa, se descida. E aí na hora que essa massa de ar quente está subindo, você sobe junto com ela para você se manter voando. É mais ou menos quando você olha para o alto, você olha aquele monte de urubu em círculo, ganhando altura sem bater asa. Normalmente é uma térmica que está ali. Porque o ar frio, ele é mais pesado do que o ar quente, né? Então o ar quente ele consegue penetrar. E aí você consegue. Ele faz um diâmetro ali, você, pelo seu aparelho, você consegue entender aonde você está ganhando mais, porque tem, de repente, mais para a direita você está subindo 1 metro por segundo. Até você achar o núcleo, você está subindo 6 metros por segundo. E ali você cada vez consegue fazer curva mais apertada, mais fechada. A gente chama de miolar para conseguir chegar até o topo dela. E aí a gente parte em distância e consegue outra lá na frente e assim sucessivamente. E aí você decolando 7 horas, você consegue decolar, voar muito mais distante com essas térmicas. Então esse cara que voou no sertão aí no Ceará, voou quanto tempo e quantos quilômetros mais ou menos? Cara, se eu não me engano, deu quase 12 horas de voo. E se eu não me engano, foi 520 e poucos. Mas tá nessa faixa de 500 a 600 quilômetros. O cara passou por cima de 2 estados. Piauí ali, foi descendo, mesmo, foi embora. Eu fui lá atrás desse voo, mas fiz só 75 quilômetros, deu nada. Você não combinou com a térmica, não? Pois é, não, cara. Eu fiquei 10 dias no Ceará, cara, com vento de 50 km por hora. A biruta não era reta, a biruta ela apontava pra cima. Tem nas minhas redes sociais aí, se alguém procurar vai ver, né? E aí aquela ansiedade, no último dia eu consegui, e aí no quilômetro 75, tipo era 4:30 da tarde, eu tinha 2 horas de voo, dava pra bater os 100 que eu queria. Mas aí se eu bato os 100 eu perco o avião, não tinha R$1 no bolso pra pagar outra passagem, eu tinha que deixar pra lá e voltar no mesmo avião, porque eu ia perder a viagem. Mas você podia ficar voando na hora que o avião passasse, você... Pois é, mas cara, essas viagens trazem muita coisa boa, entendeu? Eu acredito, eu fui criado aqui em Rio Bonito, classe média baixa, não sei se posso falar, mas eu conheci a miséria lá no Ceará, sabe, assim, trocando um pouquinho. Então eu não consegui o que eu fui focado, que era o meu voo, mas eu voltei uma outra pessoa convivendo esses 10 dias com a população ali do sertão do Ceará, uma coisa que quem vê repensa o que quer fazer da sua vida. O negócio lá é meio estranho mesmo, cara. Galera que anda reclamando daqui, quando chega lá, percebe que tá legal? Não tem. Eu cheguei em casa, minha filha tava me pedindo um telefone, sei lá, que custava quase 5 mil reais, eu não tenho como dar mesmo. E aí vem aquelas histórias, não, minha avó dá não sei quem, minha mãe, o senhor e tal, e tal. E aí eu fiz um vídeo, porque eu já sabia, no primeiro dia eu encontrei um menininho e uma menininha ajoelhada. Ajoelhados na beira da pista pedindo água, dinheiro, essas coisas assim. E aí eu parei pra dar, dei um dinheiro e o cara falou que eu não deveria dar, enfim, algumas desculpas. E no outro dia, como eu sabia, o cara falou que eu não podia dar dinheiro, eu levei um monte de pão com mortadela, com o que estava passando, e aí fiz um vídeo lá e perdi esse vídeo, deveria ter postado ele, não postei, até porque tinha imagem lá de menor, e aí mostrei para minha filha. Não me pediu mais não, cara, o telefone não, até hoje. Não me pediu mais. Didinho e Kedar. Passa por aqui, dizendo, esse é o cara, fechamento puro, saudades, leque doido. Felipe Rocha, meu camarada, nosso amigo turismólogo, que esteve aqui na segunda-feira conversando conosco. Ele escreve aqui, duas feras, grande abraço aí, Felipe. Minha amiga Manuela Estrela, boa tarde para você, seja bem-vinda. Sampaio Correia também tem ponto de parapente? Sim, Sampaio Correia tem, no caso, na região lá são 3 rampas. Sendo que é dito, né, aquela velha história, Sampaio Correia, mas as 2 rampas viradas para cá, para Rio Bonito, na verdade, geograficamente, elas também pertencem a nós. Elas estão geograficamente dentro do município de Rio Bonito. Eu tenho essa notícia triste aí para dar para os amigos, né? Chamam a rampa de Sampaio Correia, mas lá é Rio Bonito, parceiro. Aliás, a Serra do Roncador, ali, a montanha, que pertence ali à área do seu Toninho, né? Antiga área lá do saudoso Jairo das Palmeiras. Nós ali temos a quádrupla fronteira, né? 4 fronteiras nós temos ali. Ali nós temos os limites de município: Rio Bonito, Tanguá, Maricá, Saquarema, né?
Então assim, minha gente, a rampa está no quadrante, vamos aqui a linguagem do voo livre, a rampa está no quadrante que pertence a Rio Bonito. Da cerquinha para trás, onde está a lanchonete, que a minha amiga Isabelle fica ali tomando conta, né, já é Saquarema. Né? Um pouquinho mais para lá chega-se a Maricá e um pouquinho mais do outro lado, Tanguá. Ali em cima nós temos o limite desses quatro municípios. Né? Então, mas a rampa, apesar de ser chamada Sampaio Correia, ela está dentro de Rio Bonito, é uma das nossas seis rampas, das seis montanhas com voo. Não é seis rampas, porque só lá no Cavalo Russo nós temos três, né? Então, na verdade, é uma das seis montanhas com possibilidade de voo. E aí, nessa parceria nossa aqui entre eu e o Marco Violante, nós estamos querendo encontrar mais alguns lugares aí com possibilidade de voo e alguns desses lugares e algumas áreas de Braçanã ali que a gente está de olho para poder ver se consegue fazer esse cara e os amigos do voo saltarem de lá, né? Deixa eu mandar um abraço aqui para o meu amigo Adriano Luiz Freitas, lá na Mercearia Pé da Serra, parceiro nosso aí, meu fornecedor de bananas, água e outras conhecidas mais, né? Abraço aí para o meu amigo Adriano, nosso vizinho antigo de Serra de Sambê. A Rosângela Peclá diz que tem pavor de altura, fica tonta só de ouvir. E o Peixoto está dizendo que tem maior vontade de voar, deve ser muito maneiro. Olha, eu gostei bastante, viu, Peixoto? Confesso para você que fiquei enjoado lá em cima, né? Mas, assim, não é por conta do enjoo, como eu falo no vídeo que eu postei hoje no meu Facebook, aí na minha página, não é por conta de ter enjoado que eu vou dizer que o negócio é ruim, não, pelo contrário. Na próxima vez eu vou tomar um belo de um Dramin, né? E lá vou eu pro voo de novo, né? Não desisti, não. Minha amiga Odaleia Viana passa por aqui também. Quero agradecer a Odaleia, né, que é cuidadora, né? E ela sempre deixa o telefone aí nos comentários. Quem quiser contratar uma cuidadora, nossa amiga Odaleia, gente finíssima, né, está sempre nos acompanhando. Violante, vamos lá, meu irmão. Vamos falar da nossa aventura de sábado, né? Acho que tem muita gente querendo escutar o seu rescaldo. O meu eu já fiz, que está lá no vídeo, falando sobre o voo, né? Como é que foi aquela nossa aventura lá? Foi bacana, né, cara? Cara, foi muito bom, porque foi um dia perfeito, né? Como você falou lá, que nosso amigo Mauro diz, né? Voamos até enjoar, né? Na hora da decolagem, realmente, foi um pouco mais complicado, devido ao vento ter cessado um pouco. Mas graças a Deus foi tudo bem, né? Voamos, ficamos altos, conseguimos fazer. A live não deu, porque realmente o Flávio não ficou muito à vontade, porque a questão de se encaixar ali logo na saída. Então, no vídeo mostra a hora que ele me diz assim, agora sim eu estou confortável. E aí a gente começou a voar e logo depois ele teve um pequeno enjoo, graças a Deus. Ele não chamou Raul, né? O dito popular. Tava acostumado com o vazio. A sua sorte é que eu estava acostumado a fazer. Pois é, não, e eu falando assim para ele, você me avisa que tem uma manobra aqui que eu vou jogar para lá e você vai fazer vômito, enfim. Então, cara, foi o que você falou, o voo foi perfeito, para a primeira vez foi maravilhosa, se não tivesse enjoado teria sido muito melhor, ele ia ficar à vontade, ia puxar a câmera, a gente ia ligar e ia fazer, mas enfim, não deu. Para quem tem medo... E que agora é um pouco corajoso, eu aconselho a testar, porque eu, por exemplo, atravesso em passarela, se eu olhar para baixo, eu não fico muito legal. Ué? Pois é. O cara que voa de parapente, 500, 600, 700, em cima da passarela... Eu vou falar para você, quando tá voando, eu não sei se... É mole, cara. Não sei se a adrenalina sobe um pouco mais, e aí liga aqui um botãozinho de um automático, enfim, eu me sinto, você viu lá, eu fico muito à vontade... Também já tem, né, 21 anos aí voando nessa brincadeira e conhecendo. Então é isso, Flávio, a gente tá lutando para conseguir... ontem eu estive de novo com o secretário de esporte, quero aqui logo agradecer aí o apoio das secretarias, inclusive da Secretaria de Esporte, do Bernardo, que vem dando apoio ao esporte. A galera tá vendo aí no Facebook, na página da secretaria. Já disse, já está acordado de fazer uma revitalização no primeiro ponto turístico nosso aqui, que é na Serra do Sambê. Como o colega disse aí, se tudo correr bem, eu vou fazer parte da equipe de alguma forma.
devido a ter feito aquele concurso público lá em 2019, agora o atual gestão começou a convocar algum dos aprovados, e dessa vez eu fui contemplado com a convocação. Então é isso, cara, a nossa parte está sendo feita, mais uma vez a galera tem que acreditar que o esporte cada vez está crescendo mais, cara. De sábado, te falei aqui, de sábado à noite até agora cedo, eu tive 8, 10 ligações de pessoas que eu não conheço, não é do meu meio, se informando, querendo saber como é que faz, preço, né, questão de valor, logística, enfim. É isso aí, galera, acho que a gente tem que continuar acreditando naquela pegada ali, né, em tal da empatia, respeitem quem faz uma coisa ou faz outra ali na medida do possível, para não propagar. E, cara, a gente está indo em frente, né? Tá tudo funcionando, Flávio. Agora a gente só continuar acreditando, a população precisa acreditar que a gente vai ter aí, além do esporte, os pontos turísticos para a galera conseguir fazer aquela caminhada, conseguir ter um pouco mais de lazer. Pessoal, deixa eu mandar um abraço aqui pro Renato Melo, lá de, o Renato Carioca, né? Lá de Casimiro de Abreu, sempre acompanha a gente aqui também. Grande abraço. Minha amiga Isabelle, beijo para você, Isabelle. Isabelle escreveu aqui, saudade de você, Flávio, fala pro Marcão não me abandonar. Isabelle sempre me recebe com açaí no ponto, na geladinho, no esquema, lá na Serra do Roncador, né? É uma simpatia, tive o prazer de entrevistar a Isabelle, né? Ela disse que muita gente chegou lá pedindo autógrafo depois da entrevista que eu fiz com ela. Brincadeira, gente. Mas nos recebe sempre com muita simpatia. Ela gerencia o espaço ali na Serra do Roncador, lá onde tem, onde a galera chama de Rampa de Sampaio Correia, né? Abraço, Isabelle. Obrigado pela sua companhia aqui nos prestigiando. Fala, irmão. Essa semana eu estive em Sampaio, fiz um voo, tinha um ano mais ou menos que eu não ia lá. E aí quando eu desci do carro, ela saiu do balcão assim, veio pro meu lado. Por que que você, né, descascou em cima de mim e tal? E o legal da gente, ó, a gente tem uma amizade muito legal e a gente tem um acordo. Ela me fez uma proposta. O dia que eu conseguir sair voando de lá e pousar em Petrópolis, eu tenho lá um almoço, um açaí e uma decolagem liberada. Cara, isso tem anos. Eu não fiz Petrópolis, mas já fiz perto, mas saindo daqui de Boa Esperança. Cara, eu vou lá e ainda vou fazer questão de pegar esse açaí, esse almoço da Isabela. Eu vou fazer o seguinte, Isabela. Eu vou caminhar até Petrópolis, né? Pra ver se eu consigo um açaizinho, né? Pelo menos, né? Caminhar inclusive, até Petrópolis, eu acho que eu consigo. Inclusive, parabenizar ela e o Werneck que administra lá, aquilo com excelência, né? A galera chega lá, tem todo o conforto, tem um banheiro limpo, tem, né, enfim, a lanchonete, a grama, tem um lugar para descansar, tem um balanço. Vocês estão de parabéns aí. O meu amigo Berlan está dizendo aqui que deve ser muito bonito lá de cima, né? A vista para a região dos lagos, né? Realmente, é muito bacana lá na Serra do Roncador. Tem um visual muito legal. O Topo do Mundo, que é a montanha que tem em frente, também tem um visual de Maricá muito, muito, muito legal, né? E dizer aqui para os amigos que a vista legal mesmo é do parapente voando, né? Aí é maravilhoso o visual, né? Eu fui lá no Pico Cabeça da Vaca, que é aqui na divisa de Lavras com Braçanã, no último domingo. Voei no sábado com Violante e no domingo fui lá onde caiu o avião, na antiga aldeia dos italianos aqui na Serra do Sandê e tal. Foi bem legal, foi uma brincadeira muito, muito, muito legal. E cheguei lá no pico mais alto da Serra do Sambê, a Cabeça da Vaca, que tem 940, pelo menos no meu aplicativo Strava, deu 941 metros de altimetria, né? E assim, cara, é o ponto mais alto da Serra do Sambê, e eu consegui ver lá de cima Cabo Frio. E lá do alto da Cabeça da Vaca, Violante, é um visual muito parecido com esse que eu tive a oportunidade de ver voando no último sábado. Também um visual muito parecido que eu tive quando eu fui lá no Pico da Pedra Branca, ali que a gente fica de frente para Mombaça, na altura do castelo, né? Aquela montanha atrás do engenho do castelo, ali de São Almir Pintas, de frente para o castelo, Esporte Clube Castelo, ali no segundo distrito, né? Próximo ali a Boa Esperança. A montanha para o lado da Via Lagoas se chama Pico de São João, onde bateu aquele avião 14 anos atrás, 15 anos atrás, né? Um avião que vinha de Macaé, com funcionário da Petrobras, e bateu ali no pico, o avião acabou explodindo, um dos acidentes aéreos aqui da nossa
registrado no nosso território. Então, ali onde o avião bateu, que é pro lado por cima ali do Engenho do Castelo, é a Serra de São João. Do outro lado fica o Pico da Pedra Branca, onde você vê toda a Saquarema. Eu tenho a Violante, até já viu aqui o papel de parede do meu notebook, é esse visual lá de Saquarema, a foto que eu fiz. E assim, Violante, essa foto que eu tenho ali do Pico da Pedra Branca é muito parecido com o visual que eu tive voando no parapente. Eu achei muito parecido, muito similar. Olha que com a diferença que você está voando, né? Olha a coisa maravilhosa agora. Não sei, 3, 5 meses eu vim aqui, você, na sua casa, foi a primeira entrevista que nós fizemos. Foi. Você me mostrou a foto e disse assim para mim, tá ao vivo, tá gravado lá. Você disse assim para mim, voar que nada, eu gosto muito de subir, parar aqui e ver esse visual. Aí eu falei para você, o dia que você se propuser a passar voando por aí, você vai ter uma... O cara voou e aí agora já tá comparando. Olha como é que o esporte transforma, tira o medo. O cara falou, tá gravado que ele nunca... Não, isso aí não é para mim. O cara voou, tá fazendo a propaganda e já disse que vai voar de novo. E tá arriscado trazer ele pra dar umas puxadas ali pra ver se ele vai levar jeito ainda. Então, olha que coisa maravilhosa, cara, isso. Eu fico feliz, cara, de conseguir tirar essa coisa da cabeça de algumas pessoas. Não vou, é uma coisa assustadora. Se a pessoa se propuser um pouquinho, procurar um profissional, não precisa ser um profissional que seja competente, que vai minimizar, só vai fazer se tiver lá dentro do que deve ser feito. Eu garanto que 100% desce falando isso, que é maravilhoso, que vai tentar. É aquela velha história, você chega em cima da pedra, vê todo mundo pulando, você fala, poxa, aí você dá um pulo. Pô, só a primeira coisa é subir de novo pra pular, porque deu certo, o negócio foi muito bom, não teve risco, não tem pedra, é fundo. Então, pô, cara, muito bom você ter comentado isso aí. Porque foi o que você falou do balão, né? O balão, você tá voando, você tá sentindo alguma coisa ali, você tá literalmente voando, né? Por isso o voo é livre, né? Você não sente nada nos seus pés, na mão, nada. Apenas uma cadeirinha. É aleatório. Imagina, sei lá, te jogar com uma cadeira e você cair de um avião ali. É mais ou menos, só que não caindo, né? Voando. É isso aí, cara. Muito feliz com essa colocação que você fez agora. Ele pergunta aqui ainda, nosso amigo Peixoto, se instrutores como você... Tem que se habilitar na ANAC ou em algum outro órgão? Como é que funciona essa pegada aí para você ter esse brevê de instrutor? Sim, hoje o piloto ele tem que fazer uma prova para obter uma carteira da ANAC, né, que é a agência que regulamenta o... Agência Nacional de Aviação Civil. E são duas coisas. Aí a gente tem a ANAC, que é o que o piloto precisa, isso é indispensável. E aí vem aquela história que a gente já comentou outras vezes. A gente tem uma confederação, a gente tem uma federação. Aí depende de qual atleta você é e quer ser. Eu, por exemplo, venho, eu pago lá minhas taxas e tudo, porque eu almejo competir, participar de campeonatos. E aí a gente tem que baixar lá voo, quilometragem, rampas que você voa. Porque aí você consegue ficar ranqueado, ficar ali dentro. Você vê que eu estou brigando para conseguir minha vaga no brasileiro, tá inscrito, aceitaram a minha inscrição de participação, de competidor do evento. Eu não consegui ainda, justamente porque está nessa briga de ranking. Não só eu, como mais 300 pessoas que fez a inscrição do campeonato. Então é isso, o indispensável é a carteira da ANAC. Mas também tem lugares que, se você for, ainda é monopolizado pela confederação, pela federação, que você ainda pode ter ainda algum problema de voar, ser embarreirado. A lei diz que nenhum piloto precisa ter carteira de confederação, federação ou clube. A ANAC diz isso, tá lá. Se você abrir a ANAC, tá lá um item dizendo isso. O piloto não precisa ter federação, confederação ou clube. E aí, mais uma vez, eu retorno lá no que eu estava falando. Depende do qual piloto você é e quer ser. Mas a ANAC é indispensável. É a única que todos têm que ter. É isso, minha gente. Está aí as declarações do meu amigo Marco Violante, que é presidente do Clube Rio Bonito de Voo Livre, parceiro nosso aqui do programa Flávio Azevedo já, né? Está sempre aqui conosco, falando de voo livre, falando dessa,
desse esporte bem bacana, né? E eu cada dia mais vou ficando profissional nesse negócio, né, cara? Porque tô aprendendo, tô levando jeito. Cada dia fica mais fácil entrevistar o Violante, depois então que eu voei, agora dá pra gente entender determinadas coisas que ele fala, né? Tudo começa com o voo de balão, gente, né? Que eu fiz, vocês acompanharam também o voo do balão. É bem tranquilo, né? Você fica ali dentro da cestinha, então querendo não, você tá pisando em alguma coisa. E aí eu até falo isso no vídeo que a gente gravou, né? Qual a diferença? A diferença é que realmente você tem a sensação de estar voando, né? No parapente você tem a sensação de estar voando, mas que você esteja amarradinho ali, né? Tá o cara gritando, como é que é o negócio que ele fala? Ê, moleque, como é que é o negócio? Ah, garoto! É, garoto! Bom, acho que você está vendo o cara ali falando, etc e tal, mas a sensação de liberdade, de vento batendo no rosto é muito diferente do balão, né? Eu acho que as duas experiências valem muito a pena, né? E ainda tem aquele aviãozinho que o Ronaldo dirigia, né? O trike, a gente chama de trike. Eu queria dizer aqui uma coisa, até acho que eu não disse nenhuma das nossas entrevistas. O nosso clube de voo, isso já foi dito, ele abrange qualquer um outro esporte. E aqui, acho que nem para você eu falei isso, pode ser que o Mauro tenha comentado. Hoje o Clube Rio Bonito de Voo Livre, ele é o primeiro clube do mundo de remo terrestre. O que é remo terrestre? Né? Remo na água. O Luiz Cláudio Matos, que foi o primeiro voador do Brasil de asa delta, ele aprimorou um carrinho chamado Land Skiff. O que é o Land Skiff? O Land Skiff, ele faz todo o movimento de um remo, aquela cadeirinha, corre com você sentado ali, só que é um carrinho e você faz na estrada, na pista. Por isso é remo terrestre. Eu não apresentei ainda forte para a galera, mas a gente já está providenciando alguns. Em breve a gente vai arrumar algum lugar para fazer uma exposição. Então, o que eu quero dizer com isso é que, já que de repente você não pratica o voo livre porque tem medo, o Clube Rio Bonito vai te dar uma opção de fazer um lindo e ótimo esporte aqui no chão, com o Land Skiff, é o primeiro clube do mundo de remo terrestre. Muito legal isso, cara. E assim, além do Land Skiff, né, eu tomara que você consiga também realizar aquela competição, né? Eu sempre falo dessa competição porque eu acho que vai ser muito, muito legal isso, né? O Campeonato Brasileiro? O campeonato de rampas, né? Aquele que você tem que ir saltando. O circuito. O circuito que você tem que ir saltando, né? Rio Bonito tem, minha gente, no mínimo seis montanhas aí para você poder saltar, né? E aí tem aquela pegada de que você salta em uma rampa e tem que, vamos dizer, sai da Serra do Sambê, tem que descer, né? Na rampa de lavras. Eu conheço o Marcos. Mauro já me mostrou essa. Legal. Esse Land Skiff aí. E aí você tem que, vamos dizer, descer em lavras, né? E aí se der ruim o seu parapente parar ali em cima do motorista futebol clube, você tem que ir caminhando até lá, saltar de lá. Se você conseguir saltar lá, beleza, né? E aí ao final de seis rampas, o vencedor é quem concluir primeiro, né? Em menor tempo. Ainda bem que eu vou só organizar essa. Que essa eu estou pensando que você ia participar dessa. Eu vou fazer em duplas. Eu ponho o Flávio para carregar o equipamento até a rampa, eu subo de carro e fico esperando o equipamento. Aonde eu pousar, ele pega e vai andando. Enfim, aí dá. Se for em dupla, eu tenho até um parceiro para me ajudar. Ficar muito já... bom. O cara é bom na caminhada. Eu também não sou ruim no voo, a gente tem chance. Aí vai ser em dupla até revezamento, né? Não, então você fica com a parte de solo e eu do ar. Rapaz, já estou sendo requisitado, hein? Bacana, gente. E aí, Violante, aqui em Rio Bonito, como é que está aí o movimento? Você falou um pouquinho da Secretaria de Esporte aí e tal. Muita gente perguntando, o que está faltando aí para nós conseguirmos efetivamente retomarmos as ações, né? Aqui em Rio Bonito, eu sei que nós estamos em pandemia, sei que isso acaba atrapalhando bastante aí os projetos, os planos, né? Mas como é que andam aí as situações? Você teve com o Paulinho lá na quadra esses dias, lá na rampa da Serra do Sambê, tem a possibilidade de lá de Lavras também. O que está sendo planejado aí assim que você já falou sobre isso aqui, mas é importante falar de novo. Assim que a pandemia permitiu, o que, que tem de plano aí? Então, em conversa, né, tanto com o secretário de obra do Paulinho e o secretário de esporte, Bernardo, já está acordado a gente fazer, como eu falei, essa revitalização.
O que está pegando é o seguinte, pelo menos é o que eu, é o que foi para a resposta que me deram. Hoje a prefeitura ainda tem um problema de mão de obra. Eu não sei muito bem a fundo, saiu alguns, está esperando para entrar outros, como eu vou entrar pelo concurso, vai ter um processo seletivo, que se não me engano a inscrição é hoje e amanhã. Enfim, então o grande problema, devido à nossa cidade estar, né, eles terem encontrado a cidade com muitos problemas, né, então não tem como a Secretaria de Obra, mesmo que o Paulinho adore, o Paulinho já foi piloto, ele adora o esporte, não tem como ele dar uma preferência de repente mexer na rampa e deixar uma estrada ali onde tem muito mais morador passando e precisando desse acesso melhor. Então já está acordado, a gente vai fazer. Se tudo correr bem agora, a partir de segunda-feira, a gente começa, de certa forma, já revitalizar o ponto turístico, né, e a rampa da Serra do Sambê. A gente pretende ali melhorar, deixar sempre com a grama roçadinha, a gente vai botar umas madeiras, fazer umas cercas. Enfim, a gente tem um projeto bem legal ali. Nada de extraordinário, sim para dar pelo menos o mínimo de conforto à pessoa que se propõe a fazer uma caminhada, que quer lá ver o pôr do sol, enfim. O projeto, sim, é ter, igual você viu lá em Maricá, como a nossa amiga Isabela administra lá em Sampaio Correia, é ter, sim, ali uma infraestrutura para ter um açaí, para ter uma água gelada, um refrigerante, enfim, aquilo tudo. Essa é a pegada, como eu te falei, a gente está se falando muito, inclusive, fico muito feliz em ver aí dos bastidores aqui o que está acontecendo nessa nova gestão, que eu vejo todos os secretários, prefeito, enfim, o vice, eles conversando muito entre si, opiniões, vamos fazer. Por exemplo, eu estava na secretaria conversando com o Bernardo na mesma hora pegou o telefone e ligou para o Paulinho. Ó, estou com o Marcos Violante, a gente precisa fazer isso, qual é a possibilidade, qual é o dia que a gente pode ir. Então está bem legal e eu acredito que, vou dar um prazo estimado, que mais uns 4 meses o ponto turístico da Serra do Sambê esteja mais receptivo a todos nós. E aí, cara, acho que vale a pena esse registro, né? Porque, afinal de contas, lá na Serra do Camburi, em Maricá, no bairro Retiro, onde eu estive lá para saltar nesse voo que eu fiz com o Violante, fiquei impressionado com a estrutura que eu encontrei lá de lanchonete, restaurante, banheiros, um balanço, tal qual a minha amiga Isabelle tem também lá na Serra do Roncador, onde chamam de Sampaio Correia, né? Também com banheiros, né? Tem uma área de camping também, um espaço lá sai para camping e aí se organiza com a Isabelle aí a questão do camping, né? Tem lá o Balanço do Infinito, que é muito legal também, né? Uma coisa que a galera da caminhada gosta bastante, todo mundo gosta do Balanço do Infinito, tem a lanchonetezinha ali. Então essa estrutura, ela nos convida a retornar, né? Aquele espaço que é sensacional, né? E assim, eu penso que a Serra do Sambê precisa disso, e lá no Cavalo Russo também, né? Que são as duas principais hoje de Rio Bonito, digamos assim. Todas as rampas merecem, mas sobretudo essas duas que estão aí operando, a gente precisa trabalhar isso. A ideia é fazer com que essa estrutura esteja presente em todas as rampas? Sim, sim. O que foi conversado é o seguinte. O Cavalo Russo está lá no segundo distrito, a gente tem a população de lá, a galera está muito feliz com a implantação desse voo livre lá. Assim, eu não consegui ver nenhuma pessoa que reside no segundo distrito falar que foi ruim ou que está sendo ruim de alguma forma. Então, como a Serra do Sambê, na minha opinião, por estar mais próximo ao centro da cidade, é o principal ponto turístico da cidade, isso é uma opinião minha. Então, quando eu sentei com os secretários, nós não tivemos dúvida de começar pela Serra do Sambê. Mas no nosso cronograma tem a revitalização de acesso e da rampa de Lavras, acesso e revitalização da Serra do Cavalo Russo. Mas deixando claro que Serra do Cavalo Russo e a Serra de Lavras são rampas que estão em propriedade particular. Desculpa. Então, aqui na Serra a gente não precisa, né, de ter aquele acordo, aquela conversa, enfim. Aqui é uma APA, a rampa hoje, no papel, pertence ao município de Rio Bonito. Então, como não está
desmatando, enfim, nada, construindo, é só uma revitalização, é uma coisa muito mais fácil de ser feita, não tem tantas burocracias, liberação, meio ambiente, enfim, a gente não está cortando árvore, não está fazendo deslocamento de terra, não está construindo um prédio e etc. Então, o cronograma é esse, a gente tentar deixar o ponto turístico e a rampa da Serra, que é a rampa da Serra do Sambê, mais receptivo, e depois sim chegar lá o seu Moisés, que é dono de uma da parte da Serra lá. O seu Moisés é nosso amigo, o Alex, que é filho do seu Moisés, um cara que foi meu parceirão, fechou comigo lá naquele evento que nós fizemos em novembro, é um cara que eu tenho certeza que não vai se opor, até porque ele tem a pretensão de também fazer essa estrutura dele, tendo em vista que está dentro da propriedade dele. Então, de repente, a gente vem para agregar o esporte, a revitalização de alguma forma, e ele vai tocar ali por ser dono da propriedade. Então, está muito bem encaminhado. Eu costumo dizer que se 80% de tudo que está meio que combinado for feito, nossa cidade vai ganhar muito. Beleza, minha gente. Então tá aí. Lembrando para você que está acompanhando aí o programa Flávio Azevedo com Marco Violante, que ele trouxe duas camisas para sortear aqui para você que está ligado no nosso programa. Como é que faz para poder ganhar uma camisa dessa, minha gente? Como é que faz, né? Primeiro, eu peço você que encarecidamente compartilhe o nosso vídeo, né? Aqui da nossa entrevista, e aí no seu Facebook, para mais gente acompanhar, mais gente ver, né? E segundo, deixe um comentário aí, porque através do comentário que você posta, eu consigo pegar o seu nome e botar na listinha, que inclusive eu estou preparando aqui, enquanto o meu amigo Marco Violante vai olhando. Então, a gente tem duas camisas aqui, né, para presentear você, meu amigo, que está aí ligado no programa Flávio Azevedo. Olha aí a camisa, né? É uma camisa que é parecida com a que eu uso aqui. É igual, né? Aquela, né? Da primeira etapa do circuito. Então, aqui, ó, para botar mais perto aqui, tem a logo aqui do primeiro evento que aconteceu lá em novembro, né? E tem uma P e uma M. Essa, aqui, por exemplo, para você ter ideia, é M. Como que é grande? Assim, eu uso M. Você tem ideia, dá para usar. Circuito Coelhos de Voo Livre, primeira etapa Alpine Coelhos, está ali escrito na camisa. Foi o evento que a gente teve em novembro. Foi bem bacana o evento de novembro. E aí, como é que estão os entendimentos aí com a Secretaria de Esporte e Lazer, que estava querendo que o segundo acontecesse em maio, por ocasião do aniversário da cidade, Violante? O que está sendo conversado aí? Também, em conversa essa semana com o Bernardo, segundo ele, está tudo combinado, né? Frisando que a gente falou lá na live, lá no Papo de Barbearia, não vai haver a festa, né? Não tem show, não tem nada, o que a secretaria junto, né? Enfim, a prefeitura está tentando fazer, no meu entendimento, é movimentar de alguma forma a cidade no ar livre, como o parapente, o cara da caminhada, do ciclismo, enfim. Então, segundo o Bernardo, está muito certo, se eu não me engano vai ser dia 8, acho que é um domingo ou no sábado, eu não tenho essa informação correta ainda, a gente vai ter aí um dia de esporte na cidade. Inicialmente a gente tinha todo aquele... o que o balão ia vir, que vai vir, ainda estão negociando, eu não sei muito bem como é que ficou. E aí, de imediato, né, como a gente sabe, fui lá na gritaria das amizades, aí consegui PQD do Exército, consegui aquela galera que voa de windsuit, consegui a galera do base jump, tudo pra fazer uma festa legal, os caras vão subir no balão, e daqui a pouco vem um cara com a roupa de morcego, aquela fumaça, o outro pula de bermuda sem camisa, enfim... Agora, essa questão de fazer uma coisa macro, eu estou aguardando a confirmação em relação se a equipe do balão vai vir, enfim. Caso isso não aconteça, a gente está tentando viabilizar da melhor forma possível, a gente fazer uma brincadeira, conseguir trazer uma galera do Rio de Asa Delta para mostrar a galera aí que, provavelmente a galera que está chegando agora, que é daqui, não conhece nem muito bem o que é Asa Delta, que não viu lá aqui em Rio Bonito, né, quando eu tinha muito. Então, tá bem acordado entre eles que em maio, né, para não passar em branco, vai ter meio que esse dia esportivo, né, juntando algumas modalidades em alguns lugares,
E nós vamos agregar essa brincadeira trazendo uma galera, né, que dê para fazer um voo de parapente de asa delta junto com a gente. E aí, no último sábado, quando nós estivemos lá em Maricá, lá na Serra do Camburi, para nós fazermos o nosso voo, encontramos lá aquele instrutor, como é que é o nome dele? Do Cabo do Chapeuzinho, aquele voadorzão que já teve aqui em Bonito. Ah, o Luciano Miranda. O Luciano Miranda, né? Estava lá com uma galera lá, né? E tava orientando uma rapaziada. E foi ele que disse que já voou aqui em Bonito, né? Foi? É, o Luciano Miranda é um conhecido de Niterói, né? Ele mora em Niterói. É um cara que tem um nome muito forte no voo livre. Ele é um excelente piloto, excelente instrutor, é revendedor, enfim. É um cara que a opinião dele vale. E aí eu fiz um contato com ele um tempo atrás por telefone, em questão de confederação, de campeonato. E quando eu fui agradecer a ele pela, né, por ter me atendido, por ter sido solícito, enfim. E ele comentou das rampas de Rio Bonito. E aí ele foi categórico, assim, não concordo muito 100% com o que ele falou, mas do tempo dele, tipo, há 20 anos atrás, ele já vinha em Lavras, aqui em Rio Bonito, decolava de Lavras e pousava na Praia de Charitos, em Niterói. Isso há 20 anos atrás, quando vamos comparar, ele voava de Fusquinha. Hoje a gente consegue voar de Ferrari. Tá entendendo? Os equipamentos eram muito bons. Então é o que ele quis dizer, que, cara, não precisa ter outra. Se aquela rampa funcionar para a galera que quer fazer voo de cross, é ali. Mas ele não conhece ainda a rampa que nós abrimos em Boa Esperança, que, na minha opinião, é melhor, porque tem mais quadrantes, né? De você, de repente, estar na rampa e conseguir voar de outro quadrante. Minha gente, deixa eu mandar um abraço aqui para Luciana Simão, né? Para o meu amigo hermano José Cardoso, grande trilheiro, grande amigo aí, parceiro de caminhadas aí, de cara que gosta de pedalar, gosta de fazer trilha, né? E para o Carlos Ribeiro, que diz aqui que esse representa a turma do voo. O meu não está atualizando. Carlos Ribeiro, está aqui, ó. É voador, está na foto. É, pela foto aqui é voador também. Obrigado aí para essa galera que está nos acompanhando aí, nos prestigiando. Obrigado pelo carinho aí. Minha amiga Karima, lá no segundo distrito também. E assim, pessoal, esse voo, essa pegada lá no segundo distrito, lá em Boa Esperança, né, na Serra do Cavalo Russo, ou na Serra Mariquerê, como você queira, né, é a mesma montanha. Eu acho que o grande legado disso lá é as oportunidades de emprego, de geração de renda, para aquela gente lá que pode surgir, né, cara? Assim, você tem pouca, né, o pessoal, o segundo distrito é muito grande, muito menino, muito jovem, né, e quase nada acontece no segundo distrito, as coisas acontecem muito aqui no centro da cidade, né, e aí os lugares mais afastados ficam mais esquecidos, e aí muito, muito legal a ideia de criar aquela rampa lá e levar ações e eventos para lá também, para dar essa mobilização para a moçada que mora ali no segundo distrito se sentir incluído, né, Violante? A mostra maior disso, por exemplo, o seu Vanderlei, que eu acho que uma grande galera de Rio Bonito conhece, o seu Vanderlei, ele tem ali uma barraquinha exatamente no trevo de Boa Esperança, ali antes da lanchonete da Sombra. Ele agregou o resgate lá na caminhonetezinha dele. Os meninos que trabalham, que tem uns colegas que tem aquelas motos que andam ali pelo mato, que trilha, aí chega eu e um amigo, e aí não é justo dois subirem numa caminhonete, até porque o gasto é muito maior, e aí o próprio funcionário já liga para um colega, pô, tem dois rapazes aqui, vem aqui. E aí chega logo dois de moto, a gente dá 15, 20, 10 reais para cada um que levou a gente ali. Exatamente isso, a gente consegue fazer girar ali, botar a galera para fazer alguma coisa. A gente tem um projeto também que a prefeitura também já comprou, a gente nosso clube também é ONG, de fazer uns projetos sociais, trazer a molecada, enfim, esse a gente tem que ver se pode ser feito, para ensinar a dobrar, porque assim, no meu projeto, o projeto que eu tenho na minha cabeça, daqui 2, 3 anos, Rio Bonito vai ser o melhor lugar para se voar, vai ser. Toda hora que alguém olhar para o céu, vai ver alguém voando. E aí entra essa galera que vai aprender a dobrar o parapente, vai conseguir ganhar um dinheirinho ali do cara que já voou 2, 3 horas, ele não quer perder mais 20 minutos ajoelhado dobrando o parapente, 15, então ele paga lá 10 reais para o menino dobrar o parapente dele.
cara vai almoçar. Tem um amigo meu que hoje é presidente do Clube Rio Bonito do Voo Livre, que começou nessa pegada de carregar a Delta da galera, não tem? Exatamente, foi ela, exatamente. Tem uma história dessa? O nosso presidente do Clube Rio Bonito do Voo Livre começou carregando um cartucho de asa delta da moçada. É, essa história, porque quando começou, quando teve uma escola de asa aqui em Rio Bonito, né? E meu pai e minha mãe nunca foram a favor desse esporte. Então eu não trabalhava, então ele falou assim, aí meu pai e minha mãe falaram pra mim, você quer voar? A gente não vai te proibir. Dá seu jeito. Falei, ah, isso é fácil, é o que eu mais sei fazer. Cara, ia lá pro morro, ficar ali onde é a fazenda do falecido René Senna, depois do pedágio. Chegava lá às 7 horas da manhã, eu carregava a asa nas costas para quem tava pagando o curso. Quando todo mundo cansava, eu subia com a asa para fazer o meu treino. Então, assim, foi bom você lembrar isso, porque eu dou muito valor. Porque hoje, se a pessoa quiser, eu levo isso para qualquer coisa que eu entro na briga. O cara consegue. Como o clube, anteontem conversando com o Mauro, e aí eu fiz umas colocações para ele, e aí ele brincou comigo e falou, Mauro, por exemplo, é um cara que me chama de Marquinho. Ele falou, Marquinho, nós temos aí 20, 21 anos de clube, os 10 anos, os 15 primeiros anos foi administrado por nós, que sempre tivemos uma condição financeira razoável e o negócio não andou. Você pegou isso aí de frente realmente há 2 anos, os 2 anos inclusive que estou desempregado, hoje nosso nome já está praticamente constando na Confederação Brasileira de Voo Livre, só nesse de dar seu jeito aí. Não manda eu dar o jeito não que eu dou mesmo, eu vou lá e faço. Exatamente. E aí nesse carrega asa para lá, carrega asa para cá, começou a voar. Exatamente, aí aprendi a voar de asa, aí fiquei voando de asa durante quase 10 anos, e aí por um problema de nascença eu tive que fazer uma cirurgia de coluna. E aí, né, fiz uma artrodese, botei lá 10 pinos, essas coisas todas. Então a logística da asa delta é muito mais desgastante. Então, dentro dessa pegada aí que você está falando, de repente papai e mamãe que está em casa olhando o nosso programa aqui, meninos aí que estejam nos assistindo, né? Qual a idade para começar a praticar, Marco? A gente tem a ideia de criar aqui em Rio Bonito a escola de voo livre, né? É uma coisa que eu ia te perguntar também, que eu cheguei lá em Maricá, vim no pé da montanha lá, tem uma casinha escrito lá, escola de voo livre, uma coisa legal que a gente pretende. E aí eu já estou falando aqui como diretor do Rio Bonito Convention Visitors Bureau, né? Que é uma entidade que tem a pretensão de estimular o turismo e os esportes radicais do nosso município. Em que idade o garoto pode começar a aprender, né? Como é que você vê isso? Então, Flávio, o que acontece, né? Como é um esporte radical, a gente tem que ter um termo de responsabilidade. Então, entende-se, né, que a pessoa só sendo maior para ele assinar responsável. Agora, nada impede de, pô, teu filho tá lá, ele tem corpo, ele tem estrutura, né, tem peso, né, a gente tem tudo isso para voar. E aí você vai lá e fala, Marco, meu filho, eu sou o responsável legal dele, ele está com 16 anos, está fazendo 17 e tal, ele tá quer voar, comigo lá em casa não tem essa, o moleque é bom e tal, tu vai assinar um termo de responsabilidade, né, eximando a responsabilidade do clube ou do instrutor que esteja ensinando. Eu, por exemplo, comecei a voar eu ia fazer 17 anos ainda, eu tinha 16 de asa, que é uma coisa muito complicada. Mas lá atrás as coisas eram muito diferentes e tal, então nesse dar seu jeito eu fiz a amizade, comecei a voar. Nessa história toda eu tenho que agradecer muito a uma pessoa, que é o Baú, porque o Baú tinha, eu lembro até hoje dessa história, o Baú tinha um equipamento que ele não voava, o Baú começou a voar de asa primeiro do que eu. Ele não quis mais voar naquele equipamento, eu estava dentro do Banco do Brasil, eu lembro disso hoje. Liguei para ele e falei, poxa, Baú, tô querendo voar e, pô, você sabe, eu não trabalho, não tenho grana, eu sei que o senhor tem aquela asa, e ele me chama de italianinho, né, por causa de papai e tal, vai lá, pega a asa que eu tô te dando de presente. E daí pra cá eu não parei nunca mais de voar, fui comprando equipamento, fui evoluindo, aí comprei uma melhor. Ele comprou equipamento,
Não, não, depois sim. É bem natural de baú, né? Você aborreceu e te deu. Não quis mais, falou, não, pega pra você, italiano. Quando acabar o programa aqui, eu vou ligar pra ele perguntando se de repente ele não tá mais interessado naquele equipamento chamado Armazém Rio que ele tem lá. De repente ele dá de presente pra ele. Ó, eu vou até. Você mesmo. Não precisa. Se der a caminhonete pra gente voar, se não tiver mais satisfeito, baú, o italiano tá aqui. Brincadeira, meu. Abraço aí o Baú, que aliás faz parte dessa galera da antiga, né? Não, o Baú. Baú, Renato Primão, Renan, né? Claro. Paulinho, né? Uma galera da. Outra história de Baú. Baú tinha uns 5 anos que o Baú não encostava numa asa delta. Nós fizemos um campeonato. O Baú chegou lá, vou voar. E aí, né, eu era. Não era do nível dele, da galera deles, né? A galera era Mauro, era Renan, Dezinho, essa galera. E aí ele fala, pô, Baú, como é que você vai voar para 5 anos que você nem pega? Eu vou voar. Cara, quem ganhou o campeonato? Baú. Baú, cara. O cara foi lá, decolou, foi dentro do alvo e pousou. Era pouso no alvo, né? A brincadeira. Aí eu lembro até hoje ele brincando. Quem sabe não precisa treinar, não, rapaz. É só pegar e fazer. Ele lembra essa história, com certeza. Mandar um abraço aqui pro Rogério Pinheiro, que está nos acompanhando aqui. Parece que ele é de Campos, né? Ele está perguntando aqui quando que vai ter voo em Campos, né? Rogério também é outro amigo do Resgate Médico também de Campos. Eu chamo ele de Bipoca. Rogério e Maiana, de Campos, né? Rio de Janeiro. Um abraço aqui pro Marcos, que ele manda aqui para você. Ah, devem estar de plantão, deve ser. A Maiana também é uma amiga. Enfim, vão. Campos tem voo também todo dia, cara. É maravilhoso. Só que agora a gente está com um lugar tão bom quanto ou melhor que Campos. Então, como a gente está a 200 quilômetros aqui de Campos, eu fico em casa mesmo, não vou lá para casa. Mas Campos, pô, fiz vários. Inclusive, o meu recorde de voo não é em Campos, mas a minha melhor colocação em evento foi no XC Planície em Campos. Deixa eu mandar um abraço aqui também para o Kleber Bittencourt, né? Quando você está falando aí do aprendizado, ele escreveu aqui essa parada aí, ou seja, de carregar as asas. É outro amigo também do Resgate também, eu não sei se é o pai ou o filho. Deixa eu ver aqui. Ah, não, desculpa. O Kleber é um grande amigo do voo, fiz confusão. O Klebão está voltando a voar também, me ligou essa semana, muito feliz com as postagens do clube. É um grande piloto, amigo do Rio, piloto de voo duplo, enfim, me ligou essa semana. Kleber, tô te esperando, irmão. Sabe que você sempre será bem-vindo aqui, cara. Passa por aqui também meu amigo João Batista, quem eu quero mandar um abraço. E o Peixoto faz aqui uma última pergunta, prometo. Não vou perguntar mais. Fica à vontade, meu Peixoto. Ele pergunta aqui, qual a atitude máxima que se pode chegar num voo duplo, né? Então, cara, Peixoto, eu não consigo te dizer isso, porque se for um dia. Porque a gente tem limite, né? Depender do clima, a gente tem limite. Por exemplo, eu, nesse tempo todo que eu vou aqui, a maior altura que eu peguei foi, sei lá, 2.000. Vou arredondar para cima, 2.500 metros. A gente saiu de 500 e ganhamos mais 2.000 metros. Então, o voo duplo, pode ser que o cara suba também. Tem voo de cross, de voo duplo também, para fazer distância, tem recorde. Mas não importa muito a altura que você vai, sim a condição e a permanência do caminho que você vai fazer. Mas você não tem limite, cara. Se tiver uma térmica e o teto, né, o final dela seja 1.500 metros, se você chegar de voo duplo e bater nessa térmica e você for competente, você vai até 1.500 metros com o seu passageiro, não tem essa. Bom, e lembrar ainda aqui para o meu amigo Peixoto, e aí me permita aos meus conhecimentos técnicos de voador, de carona, né? de navegador no parapente do violante, né? Assim, Peixoto, na verdade, todas as vezes que se faz um voo duplo, geralmente o passageiro é aquele cara que está ali curtindo, ele pagou o voo, ele está querendo só ter aquela sensação, né? Então, dificilmente ele é um voador também. Se ele for um voador, ele vai na vela dele. A gente até faz voo duplo com tipo assim, um colega. É, por exemplo, eu lá com um amigo que tinha em Sampaio, a gente queria fazer. Ah, vamos pousar na praia de duplo, a gente beber uma cerveja hoje. Vamos junto, vamos com dois não. A gente vai lá e tenta ir, não tem problema algum. O cara vai tentar um voo duplo, que é um voo de cross, um voo mais arriscado, dentro, um pouquinho. Dentro de uma competição. Aí ele vai lá, pega um colega dele que é piloto, que aí todos dois sabem exatamente o que está acontecendo, e são duas pessoas
é pensando. Então, também tem um voo duplo de distância e tal, mas isso aí é questão. É, você não vai conseguir chegar ali em Sampaio Corrêa, ou Maricá, ou enfim, qualquer rampa. Rio Bonito, Niterói, São Conrado. Ah, pô, cara, eu vou sair voando com você aqui de Rio Bonito, vou pousar lá em Niterói. Acredito que nenhum piloto de duplo vai fazer se você for um simples. Por exemplo, você. Se eu decolar com você, que é meu amigo, meu parceiro de caminhada, e tiver chance de a gente pousar em Niterói, eu e você, eu vou com você. Porque né, é diferente. Agora, no comércio, a questão de pagamento de dinheiro, ninguém vai fazer isso. Pode ter certeza absoluta. A não ser que haja um acordo prévio antes, né? De repente, né, se houver a possibilidade, né? Isso, de repente o cara fala. É, exatamente, por exemplo, eu tinha. Quanto é você ir até lá, né? De repente tem toda uma. Né? E ali, por exemplo, no Cavalo Russo, como a gente tem uma chance de fazer o voo para Saquarema, pousar ali ao lado da igrejinha e tal, eu estava até tentando formatar um jeito de ter uma diferença de valor, sabe? Ó, Flávio, tu vai voar comigo, beleza, a gente tem aí. É 15, 20 minutos para voar, mais ou menos, que é o tempo que a natureza permite. Agora é um dia excelente, eu sei que tem a chance de eu chegar com você lá. Ó, Flávio, eu te cobrei 10 mil reais, só que se você quiser pagar 11 mil, nós vamos pousar lá na beira da praia, vamos beber uma cerveja gelada e você vai comer um alface lá. Quer ir? Aí, entendeu? Aí pegada. Você tá me pagando, igual o Uber ali, você vai pra Serra, é um valor, se você quer ir, claro. Então meio que tem uma chance de a gente programar isso. Agora com amigo não, com amigo eu quero ver a alegria, a gente bota pro alto, não que o passageiro não pode se tornar um amigo, né? Mas quando é simples, não, o voo que eu fiz sábado, por exemplo, com o Violante, se eu não enjoo, a gente ia voar mais e tal, se tivesse a possibilidade, Flávio, vamos parar lá na praia, depois a gente se vira pra voltar. De boa, né? Se não tivesse enjoado, vamos para Arraial do Cabo, vamos embora. É, uma coisa que não teria como, mas, por exemplo, a gente poderia ter ficado voando, agora, nós voamos meia Niterói, hora. Niterói, Maricari, é possível. É possível. Nós voamos meia hora, né? Mais ou menos. Aquele dia ali, daria para eu voar com você 2, 3, 4 horas. Mas aquele estilo de voo. Sim. A gente botar 200, 300 metros acima do ponto que a gente decolou. Aí você consegue ter todo o visual, porque você fica absoluto na montanha, né? A gente tem as imagens aí. E aí você fica fazendo um voo de lift, que é, na minha opinião, o melhor voo para o passageiro, que é um voo muito liso, não balança tanto. Aquele dia ainda estava um pouquinho balançado, porque o vento estava tendo uma inversão ali, então ele estava balançando um pouquinho. Por isso que eu enjoei. Mas normalmente ali você voa, inclusive fazendo a propaganda de Maricá, que é um lugar excelente, tem vários profissionais lá, a galera que é do lado de lá. Pode procurar o Jefinho, procurar o Marcelo lá da rampa, a galera que voa bem. Lá é um lugar que você pegando. Por exemplo, um bom exemplo. Se chegar uma pessoa lá, o exemplo pro Jefinho, né? Pô, eu quero voar. Por mais que tenha a possibilidade de voar 4 horas, ele não vai voar 4 horas com aquele passageiro. Ele vai voar o que ele acha que é o suficiente para o passageiro estar satisfeito. Até porque é um, dois ganha-pão do cara. Então, você viu aquele dia lá que para ele dar o equipamento para a gente foi difícil. Ele teve que pegar um outro equipamento para ele continuar na pegada que, sei lá, o cara fez 4, 5 voos no dia. Isso que eu ia falar. Tem uma fila de espera ali de pessoas para voar. Então, exatamente. Ele tem que dar um passeinho ali, né, e tal, e tem que... Aí tem toda a logística de desmontar, de esperar o carro descer, de subir de novo, montar. Então, se você quiser fazer coisas... A não ser que não tenha nada, não tenha nenhum voo agendado, não tem nada, você está com o cara lá que o cara te... Né, bateu, como diz o Santos, você ficou muito à vontade e tá, tal. Beleza, tá tranquilo? Então a gente não tem nada para fazer, vamos voar mais. Mas no normal, ninguém vai pagar um voo duplo e vai sair voando daqui lá em Niterói, ou vai ficar voando 5, 6 horas. Perfeito, não. Perfeito. Até porque a pessoa que está no voo ali também, geralmente o cara vem com a família, né? Tinha gente ali que tava a família inteira para voar. Desceu com a mulher, depois desceu com o marido, né? Depois desceu com uma filha, né? Eu estava vendo, observando ali. E aí tem que voltar para a área aqui, porque já tem outro esperando para descer. Tem toda uma logística também, Peixoto, né? Um abraço aqui para o meu amigo Graziani, grande figura. Graziani, meu parceiro de trilhas aí.
Grande abraço, ele está dizendo que gostou do fundo musical do Bon Jovi nos vídeos, né? Cumprimentando. A música foi ele que me mandou. Cumprimentando você aqui pelo fundo musical. Minha amiga Marcela Santos passando aqui. Marcela que quer voar. Marcela vive falando. Lá da Beleza, lá da Beleza Animal. Mas na hora ali ela nunca fala que vai. Parada? Ah. Ela já voou, cara, com o Ronaldo naquele aviãozinho. Não, mas não é diferente, ela voou um negócio de motor, ela vai voar livre agora, né? Ela me disse que já voou lá com o Ronaldo, cara. É bacana. Marcela, beijo pra você. Segunda-feira, Marcela vai estar aqui no nosso programa conversando conosco. Fazer o dia de voo das meninas, quem sabe aí nesse. A Paula já acabou de pedir também, mas você. Vamos lá, o Rogério está dizendo aqui que está de plantão, estamos de plantão. Opa, então a rodovia está mais segura. Deixa eu mandar um abraço aqui também para a Maiana, né? Maiana dizendo que manda um beijo para o amigo aí, estamos esperando ele para dar um voo, né? Maiana e Rogério de Campos. E esse valor aí do voo gira em torno de quanto aí que o nosso amigo Peixoto está questionando? Então, Peixoto, hoje, aqui em Rio Bonito, a gente está cobrando o valor de R$280. O que é R$280? R$280 é o voo, lógico. O voo, ele inclui toda a edição de filme, né, de fotos. Tem o carro que leva a gente até a rampa, que pega a gente no pouso e leva até o nosso veículo. Caso alguém queira procurar, vai ver que não tem valor menor do que esse, não. É até um perigo eu falar isso aqui ao vivo, que eu vou receber ligação brigando que eu estou falando esse valor aqui. Com certeza meu telefone vai tocar já. Valores promocionais, viu, minha gente? Exatamente. Promocional, que é o início, né, para chamar a galera. Depois a gente vai colocar nada de diferente dos outros lugares. A gente vai equivaler o valor que os outros cobram. Aí, ó, Marcela tá dizendo que super aprova o voo das meninas. Ah, então, vamos ver, Marcela, vamos. Lembrando pra galera que está acompanhando aí o programa Flávio Azevedo, que o meu amigo Violante trouxe duas camisas aqui para sorteio. Então, você que está comentando, você que está participando, você que está conosco aqui, vai estar automaticamente concorrendo aí. Só deixar o seu comentário, né, e você vai estar concorrendo a uma dessas camisas que nós até mostramos aqui para a galera que está aí nos acompanhando, nos prestigiando, ligados aí na nossa programação. Você que está chegando agora aqui, nós estamos recebendo Marco Violante, presidente do Clube Rio Bonito de Voo Livre. Não é nem mais um entrevistado, né, um convidado, é um amigo, um parceiro aí na pegada de promoção do esporte, do turismo aqui da nossa cidade, um cara também muito ligado nessas questões todas aí que nós temos, né? O meu amigo Sérgio Azera pergunta aqui, qual o preço do voo? Promocional 280. Quem é que cantou? O Sérgio Azera, mais um outro ouvinte aqui. Você que já era algum piloto perguntando. Não. Nosso ouvinte aqui. Legal. O Peixoto está dizendo que para ele não dá o sorteio porque ele não é de Rio Bonito. Dá. Não, dá sim, cara. Ué, o Violante vai levar para você aí a camisa de parapente. R$280 é o valor do voo, pessoal. Promocional, né? A título de você compartilhar a pegada nas suas redes sociais aí, para a gente estimular a questão do turismo na cidade, né? E nós estamos ainda muito presos ainda por conta da questão da pandemia, né? E as regras aí de toda essa pegada de proteção aí para se evitar contaminação, etc. Mas esporte é vida, cara, né? E quem acha bacana e acha que vai ficar com a cabeça legal fazendo sua trilha, né, fazendo seu voo, né, são esportes que você não tem como aglomerar no alto, né? De forma alguma. Se aglomerar vai dar problema. E o Sérgio Azera está perguntando aqui se o voo é com fralda ou sem fralda. Como é que faz? Bom,
Aí depende no do meu passageiro. Ô Sérgio, no meu caso tinha que ter um babador, cara, porque eu enjoei. Aquele saquinho, né, de antigamente que o cara levava no carro, no avião, enfim, daqueles desenhos animados. O Flávio precisava disso. Aqui, ó, da próxima vez nós vamos ter uma sacolinha aqui, aqui, Sérgio, ó. Cara, é uma coisa boa, tá? Da próxima vez nós vamos ter uma sacolinha que aí na hora da situação, ó. Cara, e assim, frisar também, Flávio, como você frisou já, esse lance de ter essa gastura, esse enjoo, como lá o Jefinho, ele mesmo deu testemunho pra você, e eu tenho vários, não são um, dois, três, quatro, vários amigos pilotos que até voando sozinho tem que tomar um graminho, um remedinhozinho desse pra... Então você que pensa em voar, que tem uma sensibilidade a mais, já fica a recomendação de levar um... Mas aí é o seguinte, viu, meu amigo Peixoto, o Violante, ele me pregou me deu uma pegadinha, ele deu uma trollada também, porque ele não falou nada desse negócio de Dramin, ele não me explicou isso não, entendeu? Eu agora que já estou anunciando isso, já avisei a Anderson Barreto que vai querer voar, quer voar também, etc e tal. É, se você tem aí essa situação que você fica enjoado quando dá um passeio de barco, quando anda de ônibus, né, e tal, toma um draminzinho, né? Então por isso que esse primeiro voo de sábado não valeu, né? É, eu quero a nega. Não foi trollagem, né? O cara anda, corre, sobe, pula, né? Tá em dia, aparentemente com físico bom, saúde em dia. A última coisa que eu ia perguntar a ele se ele ia enjoar para lembrar. Não. É até um erro meu, porque na hora de você oferecer, tem que ter esse briefing aí, cara. Você tem algum problema com andar? Não tem. Ah, não, de vez em quando, pô, então leva umzinho, toma lá. Pra gente evitar, não é, né? Cara, eu vomitar de merda, depois a gente vai limpar, vai ficar aquela nojeira toda, enfim. Mas não vai dar nada, mas o cara começa a não admirar a paisagem, a não sentir a vontade, não curtir 100% o que a gente tá tentando proporcionar. Então esse é a pior parte, entendeu? Então a galera que pensa em voar, não só comigo, em qualquer lugar, tá, voa, é um só. É, não, foi uma pena, até, na verdade, o Violante falou assim, quer descer? Eu falei, não, meu irmão, pô, agora que um eu relaxei. Um pouquinho antes, né? Foi, um pouquinho antes de eu enjoar, ele falou assim, vamos descer? Eu falei, não, que descer, rapaz, agora que eu relaxei, consegui sentar na cadeirinha aqui, tô de boa, falando aqui e tal. Aí, mas aí tava bem curtindo, né? Voou assim, depois fizemos uma volta... E aí passamos em frente à rampa de novo, a galera acenando, tava bacana. Aí bateu o enjoo, acabou a nossa brincadeira, acabou o milho, acabou a pipoca, né? A melhor parte, eu vou falar porque ele postou, se a pessoa avaliar o vídeo, prestar atenção, e aí ele já tava enjoando, e aí eu falei assim, no brief eu falei pra ele que tem um voo, final do voo com emoção ou sem emoção, né? Aí ele já tava, mas não tinha me dito ainda, eu falei, e aí Flávio, agora é a hora, com emoção ou sem emoção? Cara, eu vi essa cara ali mesmo, disse, eu tô morrendo, pelo amor de Deus, sem emoção, vambora. E tem umas brincadeirinhas que a gente faz ali pro cara sentir mais um pouco de adrenalina, mas aí vai de cada um. Ah, e como a gente tava gravando, não podia nem xingar a mãe do safado, né, cara? A gente tava gravando, eu falei, pô... Verdade. Que emoção, meu amigo, lá, irmão. Vambora, vamos descer esse negócio. Não, se é porque, sapato. Porque eu perguntei, sabe? Porque se eu faço sem perguntar, e eu, lógico, eu não ia estar sabendo que ele estava enjoando, aí, meu amigo, ia começar a chover na rampa ali, ia dar problema. O mais interessante, quem ia sair no prejuízo era você, porque eu estava tentando segurar o enjoo, né? Até ali, quando ele falou... Com emoção ou sem emoção? Eu, não, vamos... Eu tava tentando, né, sem emoção. Administrar, não, vamos sem emoção mesmo, porque tá tranquilo aqui e tal. Aí depois eu falei, não, ele não vai descer, ele vai andar mais um pouquinho. Violante, vambora, porque eu comecei a enjoar aqui, cara. O vídeo inteiro, cara, eu fico quietinho no final. Eu tava no final nem fala. E eu só ouvi um daquele assim, Aí eu falei, calma aí, cara, estamos chegando aqui, vamos pousar. E assim, por mais que a gente vá pousar, né, a gente precisa fazer algumas manobras ali, alguns comandos, né, no local exato, uma aproximação, né, como qualquer coisa que voa.
fiz o mais rápido possível, enfim, entre mortos e feridos, salvaram-se todos. Ninguém saiu sujo. Todos limpos. Eu até pra beber um refrigerante ali com a galera ali no final, que ele tava tranquilo. Não, na hora que pisei em terra firme, 50% do jogo eu vou embora, cara. É impressionante. Correu pra sombra. Daqui a pouco eu olhei e tava sentado, falei, ah, tá bem, tá passando mal. Não, tá tudo bem, Velázio. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Gabriel Bernardo, que tá aqui acompanhando a gente também. Ele tá dizendo que vai virar piloto, hein? Será, Gabriel? Já estou recebendo mensagens de parentes dizendo assim, acaba com esse negócio de estar voando, isso é um perigo. Agora, gente, muito sinceramente, pessoal, eu acho que foi muito legal fazer o voo exatamente para poder dar esse testemunho, né? Acho que é interessante dar esse testemunho. Eu não vi nada de insegurança, muito tranquilo, sobretudo para você que pensa em fazer um voo duplo, né? Eu quero deixar aqui você muito... A única coisa que aconteceu foi realmente essa questão do enjoo, né? Que é passível de acontecer, inclusive com voadores como o Jefinho, por exemplo, que é um cara ali da escola de voo ali de Maricá, um profissional procurado para fazer voo duplo, né, e tal. Ele tem essa pegada, é experientíssimo, né? Amigo do Violante, e ele falou comigo, rapaz, fica tranquilo, relaxa, porque durante 4 anos, quando eu comecei a voar, hoje já acostumei. Mas 4 anos eu voei sempre com o Dramin, porque senão enjoava, não me sentia bem. E é um cara brabo, né? E é um cara brabo, né? Militar, né? E tal, aquela coisa toda. Então eu falei, opa, não estou sozinho entre esses enjoados aí. Mas foi bem bacana, foi bem bacana, né? E assim, gente, tranquilo, é seguro. E os acidentes que... E eu fui pesquisar, né? Não é de hoje que eu estou pesquisando sobre a questão do voo livre. Os acidentes fatais, coisa que resulta em morte do piloto, geralmente o cara está querendo fazer uma graça, geralmente a pessoa tá sozinha ali, então tenta fazer uma aventura. O Violante mesmo está aqui dizendo que ele sofreu um acidente porque ele tentou fazer ali alguma coisa que já havia sido dito, ele sabia que de repente podia não dar certo. Então, gente, assim, é muito seguro, né? Em relação à segurança... Fique tranquilo. Se você fica com receio, se você tem medo, até é outra pegada, mas não dá para desabar de forma alguma lá em cima. Os equipamentos são muito similares ao equipamento de rapel, que é um negócio também que o cara, quando cai, é porque transgrediu algumas regras ali de segurança. Eu conheço bem o esporte também. Até a trilha, gente, né? Que eu faço bastante trilha aí. A trilha também traz alguns problemas de acidente ofídico, né? Picada de cobra. Você pode escorregar, alguma coisa assim. Falou em cobra, mas o Violante fica animado, né? E assim, cara, existem algumas regrinhas básicas, né, que você tem que seguir. E aí, quando você não segue, acontece um incidente. Dirigindo, a mesma coisa. Tem algumas regrinhas ali, usa o cinto de segurança, que não sei o quê. Aí o cara não usa o cinto, bateu, né? Teve ali uma hemorragia interna que estava solto. Bateu o peito no volante. Você é resgatista, cansou de ver isso, né, acontecer inúmeras vezes. Então é isso, cara. Os amigos, por favor, Flávio, não desanimem. Né? E é muito bom e muito importante frisar. Conheça com quem você vai. Você está colocando a sua vida na mão de uma pessoa. Então, veja se realmente a pessoa tem a prática, tem a instrução, está apto realmente, porque assim... tem um colega ali que nunca fez voo e tal, mas aí ele voa sozinho. Um dia ele pegou o equipamento e foi lá e fez um voo com a esposa dele. Tudo bem. Então, nós sabemos que, como em todo lugar, tem um cara que vai ali e consegue comprar um equipamento, ele acha que pode fazer, e aí você está colocando a sua vida num percentual bem maior de risco. É como você andar num carro de aplicativo que você sabe, por exemplo, que se você tiver um acidente, alguma coisa, de alguma forma você está respaldado, do que você passar ali e o cara gritar, R$2 até Tanguá! E aí tu entrar ali, o cara chegar aqui, entrar e estupar uma mulher. Não estou dizendo que isso aconteça, tá, gente? Estou dando exemplos de uma coisa que é dentro da lei e uma coisa que a pessoa faz aleatória. Então... é uma dica, a dica mais importante até é essa. Saiba com quem você vai praticar, não só no voo livre, né, em qualquer coisa. Porque você está colocando a sua vida na mão de uma pessoa. Perfeito.
Bom, pessoal, eu quero até aproveitar a oportunidade que o meu amigo Marco Violante falou aí de transporte de aplicativo, né? É, para lembrar o seguinte, em virtude, só um parênteses aqui, totalmente fora da nossa entrevista, a gente falou aqui na última semana, nessa semana, né, na segunda-feira, sobre a paralisação aí dos motoristas da São Geraldo e muita polêmica envolvendo o motorista de aplicativo e o cara da lotada e essa coisa toda, né? E aí eu tenho recebido algumas mensagens de pessoas que trabalham com transporte de passageiros, né? Meio que aí na quebrada, na irregularidade, mas correndo atrás do seu sustento, lutando pelo pão de cada dia, a gente entende perfeitamente isso. Eu quero dizer para os amigos que o programa Flávio Azevedo está franqueado aqui para você vir aqui dar a sua entrevista, dar o seu depoimento, viu, pessoal? Eu entrevistei um motorista lá da São Geraldo, representante da galera que estava naquela movimentação em frente à prefeitura, né? Agora, o cara do táxi quiser vir aqui dar uma entrevista, o sujeito do aplicativo quiser aqui vir dar uma entrevista, o cara da lotada quiser chegar aqui e falar, eu faço lotada na irregularidade, por conta disso, ele vai falar aqui de boa, o espaço está aberto. Agora, não contem comigo para mim fazer o que eu fazia até recentemente, estar comprando barulho, etc. e tal. Passei dessa idade, viu, minha gente? Eu tenho recebido algumas mensagens. Não fala aí para mim, passei dessa idade hoje. As telhas me ensinaram que isso não vale a pena e o voo agora está me ensinando também, Violante. Então, o microfone e o espaço está aberto aqui para o cara que faz lotada, para o cara que faz transporte aplicativo, para você que é taxista, assim como eu abri o microfone para o motorista da São Geraldo. Agora, não conte comigo para poder... Não, diz aí em nome da gente, esquece isso, nada de negócio de em nome da gente. Quem quiser sentar aqui para conversar conosco, apresentar sua versão dos fatos, apresentar sua história, conte comigo, né, para divulgar o que você tem a dizer. Agora, para eu assumir, assinar embaixo aquilo que você quer falar e não tem coragem por uma série de razões, e aí aproveito a minha coragem para você tentar falar, desculpa, galera, eu me aposentei desse negócio de estar comprando esse tipo de barulho, porque isso faz mal, né, daqui a pouco, isso não faz bem para a saúde, eu aprendi isso ao longo nos últimos 15 anos. Mas, voltemos ao nosso assunto aqui, eu estou recebendo hoje aqui no programa Flávio Azevedo, nosso presidente do Clube Rio Bonito de Voo Livre, meu amigo Marco Violante. A pegada hoje aqui é voo, né? E a gente está conversando sobre esporte aqui, falando sobre a prática dessa atividade que estamos tentando retomar como marca no nosso município, né? Eu fiquei muito impressionado de ver a quantidade de pessoas voando sábado passado lá na Serra do Camburi, em Maricá, muitos voos duplos, né? Muitos profissionais fazendo voo duplo ali, a galera da Escola de Voo de Maricá. E aí, a ideia e o sonho é criar uma escola aqui em Rio Bonito também, Violante. Pois é, no caso... A escola, né, através do clube, a gente já consegue, já temos, né, temos a liberação para ter a escola, para formar alunos, mas como você sabe, né, um clube que vinha parado, a gente falou isso aqui no começo, a gente vem levantando, Flávio, você, me ajuda aí. Você vem dando o seu jeito, né? Dando o meu jeito, Flávio, me ajuda aí, Anderson, enfim... A gente já atacando, com certeza, quando eles se reúnem, eles devem falar, cara, esse Violante é chato. Porque eu sou chato, mas eu vou falar, pode contar com a gente, eu vou contar com vocês, não tem essa. Então... Minha amiga Daniela está falando aqui para a gente sortear um voo, Violante. Então, a gente pode tentar isso no futuro bem próximo. Para explicar, o grande problema hoje é porque a gente está estruturando isso, então... para eu conseguir fazer um voo hoje, tem todo um trâmite, eu tenho que fazer o aluguel de um equipamento e etc. Então ainda está um pouco mais difícil. Mas o voo está aí, tá? Quem se interessar, como o Flávio se interessou, nós vamos ali na cidade vizinha e resolve tudo, até porque eu acho legal para a galera conhecer, como foi dito lá. E é isso, a gente está em breve vai estar tudo bem encaminhado, aí a gente vai ter um ponto turístico lá, para a família conseguir sentar e fazer o que deseja. A gente vai conseguir trazer a galera da Asa Delta novamente para voar na Serra do Sambê depois dessa revitalização. E em questão
das críticas, etc. Eu não vi esporte fazer mal a ninguém até hoje. Tenho 38 anos, ninguém falou assim, ah, eu fui nadar e o médico disse que a natação me fez mal. Se alguém tem algum, você depois pode fazer um comentário. Então pratique esporte, seja ele qual for. É, e aí, gente, tem uma reportagem bem bacana, né? Para você que está preocupado aí com a questão da Covid-19, do coronavírus, tem uma reportagem bem bacana que diz que a atividade física, né, a prática de esportes, ela diminui a possibilidade de você ser infectado. Não é dizer que você não vai ficar doente. Diminui a possibilidade, as portas de entrada de você ficar doente. Né? Então, assim, isso significa que não estou mandando você ir para a academia, nem estou mandando você ir para a praça, né? Ou para Bela Vista caminhar. Mas até na sua casa, você pode, na sua varanda, ali no seu espaço, no seu quintal, né? Fazer um abdominal, dar uma corridinha, sei lá, instalar um equipamento, uma bicicleta ergométrica, alguma coisa assim. Porque a atividade física, né? A prática de esporte, diminui, segundo essa reportagem, em 64%, 65%. É a possibilidade de você se contaminar com o coronavírus. E aí eu quero acrescentar para os amigos que não só o coronavírus, qualquer doença, minha gente, o derrame, né, que é o AVC, a hipertensão, diabetes, a prática da atividade esportiva, da prática do esporte, ela previne uma série de doenças, né, faz o seu organismo estar preparado para a galera que tem, por exemplo, doenças respiratórias como um todo, na área da bronquite, etc. e tal. Qual é o remédio para meninos que têm bronquite? Cansei de ver. Eu sou enfermeiro, né? Eu sou técnico de enfermagem, de formação, antes de ser jornalista, trabalhei 15 anos na área, e cansei de ver o médico no posto de saúde com aquela criança que chegava com bronquite, dificuldade respiratória, asma, usando bombinha, e o médico falava, mãe, leva esse garoto para natação. Esse menino... Mas aí qual é? Inclusive, eu não lembro se é o Fernando Scherer ou se é o Gustavo Borges, um desses dois nadadores aí, medalhistas olímpicos do Brasil, que começaram a nadar por conta de uma doença respiratória, e aí começou lá atrás a questão da natação, etc. e tal. Por quê? Porque quando você está nadando, você tem que encher o pulmão de ar, e aquela expansão dos pulmões é excelente para colocar para funcionar os bronquíolos e alvéolos pulmonares, né, que é a última porção do seu pulmão, onde acontece a troca gasosa, onde sai o gás carbônico e entra o ar oxigenado para você respirar melhor. Né? E aí, como você enche o pulmão de ar, porque você está nadando, fazendo aquele esforço, a própria natação que você gira aqui, trapézio, né, peito e tal, essa coisa toda, isso acaba sendo extremamente importante para crianças aí que têm problemas respiratórios. A atividade física, minha gente, sempre foi um negócio muito, muito, muito bacana. Né? É claro que com toda a precaução, com todo o cuidado, né? com toda a higiene e profilaxia, que também não é um negócio que deveríamos praticar por conta do coronavírus. Higiene, lavar as mãos, né? Criancinha, a mamãe ensina que tem que lavar a mão antes de comer. A gente esquece disso, mas a mamãe ensina. Né? Vovó ensina, criançada! Devia ser assim na sua casa também. Ops! Vamos lanchar. Mas todo mundo pro tanque para lavar os braços, lava a mão. Garoto, essa mão tá preta de barro, lava a mão. Aí o moleque vem com aquela mão meio que pingando, né? Vai lá na toalha branquinha de vovó, aquilo fica manchado. Quando a vovó é mais enérgica, pega aquela toalha suja mesmo, já dá-lhe uma escovada do malandro, volta para lavar a mão, senão não vai comer não. E tal. Então nós aprendemos desde muito cedo, pelo menos era assim comigo, né? Aprendemos desde muito cedo que lavar a mão, o banho, a higiene de maneira geral é bacana. E parece que a galera descobriu essa roda aí agora, né? Por conta de coronavírus. Não, minha gente, é por conta de qualquer doença, é por conta de verminose. É uma série de questões que lavar as mãos, né? E não é com álcool gel, não, é com água e sabão. É lavar a mão com água e sabão. O álcool gel é quando você não tem a possibilidade de lavar as mãos. Então, tem o álcool gel no bolso, na bolsa, em algum lugar, para você poder passar, né, e tal. O que é realmente importante é lavar as mãos com água corrente e sabão. E a prática da atividade física, minha gente, isso é extremamente importante. E a Marcela está dizendo aqui que esse projeto da escola de voo livre é bem bacana. Eu estou achando que ela vai ser aluna sua lá, hein? Não, você não vai descendo, olha o que ela escreveu, vai lá, continua.
É, passa aqui o glorioso Marinho, né? É Marinho ou é o filho dele? É meu irmão. Não, seu irmão, né? Mário Violante Filho. Gustavo Borges é o nadador. Ah, é o Gustavo Borges, beleza. Aí né? A Marcela aí, ó, de novo. É... embaixo do mar. Boa ideia o sorteio do voo, né? Mas é... tô também, ó, mas não é problema. Eu sou facinho, né, cara? Mas 10 comentários a gente vai sortear no próximo voo aqui. Marcelo, você e Daniele vão arrumar o seguinte: o Violante não vai querer mais vir aqui da entrevista com essa história de ter que fazer sorteio aqui de voo. É, você sabe quem tá ligando pra mim? Eu acho que é o nosso secretário de turismo. Você acredita que o nosso secretário de turismo está ligando? Olha aí, bota, aperta o vermelhinho ali, Violante, né? Eu tenho o prazer de aperta o vermelhinho e recusa a ligação do secretário de turismo. Olha a moral rejeitando o secretário. Rapaz, é um brincalhão. Tá nem assistindo a gente, né? Não tá nem assistindo a gente, o cara. 6:30 não tá trabalhando mais. É mole, cara. Vou até mandar uma mensagem pra ele aqui. Você tá me ligando, safado? Você tá me ligando, né? Vamos mandar mensagem pra ele aqui. De novo. Segunda vez dá problema. Estou na rádio. Né? Rejeita ele de novo aí. Aê. Estou na rádio, rapaz. Para de me ligar. O nosso secretário de turismo, Janderson Muniz, né? É, que ontem deveria ter dado entrevista pra gente aqui. Não pôde vir, inventou uma desculpa aqui no médico e tal. Veio o Sodré, deu uma entrevista... belíssima também, nosso secretário de Segurança e Ordem Pública, a Sodré, que é um desportista também, um cara que corre, né, e tal. É... aí, vai acabar que horas a pergunta dele, Galante? Vai pagar a janta pra gente? Olha, né, rapaz, estou ao vivo aqui, né, e falando mal de você. Ao vivo. E falando mal de você, ao vivo. Cara, também quero agradecer o Janderson aí, também é um cara que já era, né, nosso vizinho lá de bairro. Cara, que garoto, que... Pô, parabéns, Janderson, obrigado, cara, por todo o apoio aí também ao esporte e ao turismo da cidade, aí, na medida do possível. Tô falando aqui, ó, falando mal de você ao vivo, ele escreveu assim, normal isso. Só que ele não viu que tá comigo, só vê que tá comigo. Não, já falei, já estamos nós dois aqui falando mal dele. Minha gente, 18h30 aqui na Rádio Jornal, 1340 AM Leste Fluminense, né? Programa Flávio Azevedo para você. E vamos ao sorteio! Ou é melhor deixar essas duas camisas aqui para eu levar para mim, cara? Acho que é melhor, né? Eu tenho só uma lá. No último programa eu me comprometi a trazer duas para sorteio. Aí fica com você, gente. Fiz aqui, tá ali. Agora se ele levar, daí em diante é com ele. Não tem problema não, pra você tem outra lá, pô, só pedir. Então, minha gente, Janderson está me dizendo aqui que eles estão lá na reunião do decreto, né? Ih, rapaz, né? O negócio deve estar animado por lá. Imagino como é que deve estar animado a galera. Se passar de 4 horas na rua, vai todo mundo preso. Organizando o decreto aqui. Então, pessoal, vamos lá ao sorteio. Ao sorteio da camisa, né? Deixa eu ver se não entrou mais ninguém aqui. Marcela tá morrendo de rir lá. Ai, Marcela. Marcela, eu tenho o Fred e tenho o Hitz. Um Bulldog Campeiro. E o outro, agora me fugiu. Aquelezinho compridinho, igual um amortecedor lá. Aquele se chama de salsicha. Tem problema nenhum, ó. Olha o bem bolado do voo. Na veterinária, a gente pode fazer aí, ó. Aí, ó, já ficou legal, hein? Já começa, ó. Aí, Marcela, ficou legal o negócio, hein? Permuta, né? Permuta, isso é exatamente. Igual aconteceu na Idade da Pedra, o escambo. Deixa eu só salvar aqui, que eu escrevi todos os nomes aqui da galera aqui. Se por acaso o nome de alguém ficou de fora, pessoal, perdoa a gente, porque o Facebook, ele tem essa mania, né, cara, ele omite alguns nomes, a culpa não é minha exatamente, né, então tá aqui. Você leu um monte de comentário que não apareceu no meu celular aqui. É? Pois é, então, aí tá a coisa do Facebook. Então eu tenho aqui 45 nomes, né, tenho aqui 45 nomes de pessoas que estão aqui participando dos comentários, né, eu quero agradecer a galera toda aí, muito obrigado pelo carinho, né, e tá chegando mais gente aqui, ó.
Gerlândia. Gerlândia Azevedo. Minha mãe. Sua mãe? Oh, dona Gerlândia, um prazer grande tê-la aqui conosco, rapaz. Vamos botar o nome dela aqui no... Ah, lá, a Marcela já aprovou. A Marcela disse que está aprovada, não, a brincadeira lá. Não, não botar o dela demais, não. Ela já tem lá e aí... Não, pô, mas tem que... Vamos botar gente aqui nesse negócio. Ah, é? Então vai, eu não sei como... Se caiu o nome delas, aí a gente faz mais outro. Tá, perfeito. É, mas só para a gente ter aqui o volume de pessoas... Botou o Mário aí também? Botei. O número de pessoas nos assistindo. O de Janderson entra, não? Que foi ligação para atrapalhar, né? Não, Janderson atrapalhou. Janderson... A Marcela tá morrendo de rir, já disse que tá aprovada a pergunta. Que beleza, ó, tá aprovada. Agora é com vocês aí. Eu estou mais uma vez fazendo o papel de convention bureau, ou seja, aproximando setores aí para negociarem entre si. Muito bem. Dona Gerlândia, grande abraço. Seu filho é uma figura e um amigo que a vida me deu aí por conta do esporte, por conta do voo livre, da pegada aí de incentivo ao turismo, né? Um abraço grande para a senhora. Papai do céu lhe abençoe, a mãe do Marco Violante aqui nos acompanhando. Violante, então vamos ao sorteio, galera! Vamos lá, pra gente finalizar o nosso programa. Eu tenho aqui do 1 ao 47. Na trilha eu já vi você. Não, mas você a perna falha também aqui, ó. Deu uma balançadinha, a perna não tem apoio, eu tomo um susto, cara. Da perna esquerda não tem muito apoio, qualquer balançadinha. Aquele tombo lá na rampa de Maricá, que foi bonito, quem tava assistindo, eu nem olhei, nem levantei o rosto, fiquei abaixado pra não ver ninguém rir. Gente, eu caio toda hora andando assim normal, eu caio. Vamos lá, você tem do 1 ao 47. Para escolher um aí para que vai eu ganhar. Eu tenho que falar o número? É, ué, do 1 ao 47. Então eu vou no meu número da sorte. É. 13. 13. 13 é a Júlia Neto. Júlia, que você disse que é socorrista. Então, vamos fazer. Então eu vou sortear outro, que é a Júlia de Campos, e eu me comprometo a entregá-la depois. Ah, então tá. Mais um? Mais um de 1 a 47. Sem ser o 13, que senão vai cair a Júlia. Meu número da sorte de ontem, 27. 27, Emanuele Estrela. Rapaz, Emanuele tem estrela mesmo, cara. Nossa, já é o segundo sorteio que ela ganha no programa Flávio Azevedo. Um grande beijo aqui pra Emanuele, né? Essa aí, deixa comigo que eu sei quem é. Sabe? É, tá. Então, camisa, tá aqui. Não conheço. E agora você tem mais um sorteio aqui de 1 ao 47, menos o 13, menos o 27. Eu queria até roubar pra Marcela, mas eu não sei o número dela, mas depois você me avisa que eu te dou uma camisa. Ah, a Marcela tá muito sortuda, já ganhou o creme aqui que a Elaine, podóloga, trouxe outro dia, pô. Tá serrando, viu, Marcela? Ah. Bom, então vamos lá. Número 8. Pronto. 8. Sheila Santos. Rapaz, Sheila é outra sortuda, cara. Ganhou o bolo que a minha amiga Mônica Santos nos deu ano passado para sortear com os ouvintes. E agora está ganhando a camisa do voo livre. Então, olha. Sheila Santos e minha amiga Manuela Estrela são as ganhadoras das duas camisas do voo livre, né? E eu acho que vai dar certinho. Uma é mais mionzinha, a outra é maiorzinha. Acho que vai ficar bacana. Então tá aí. Beijo pra Sheila, beijo pra minha amiga Manuele. E Marcela, beijo pra você também, segunda-feira. Aí você, segunda-feira, você fica lá assistindo e mexe com ela, porque ela vai estar sentada aqui, entendeu? Aí você devolve, Violante. Deixa comigo. Violante, foi um prazer, meu irmão, te receber aqui. Obrigado pelo seu carinho, sua visita sempre aqui. É sempre uma tarde agradável. É uma conversa boa estarmos juntos aqui. E suas palavras finais aí pra galera que está acompanhando o programa Flávio Azevedo. Então, gente... É, como minha mãe diz, falou pra mim lá, você tem que se comportar mais, ainda mais que você tá na entrevista. Já me sinto tão à vontade, que é igual que ele falou, que ele tá falando com os amigos ali fora, às vezes aqui eu tô... Enfim, cara, já virei sócio. Dona, né? Gerlândia, ele é de casa. Daqui um dia é ele que vai me entrevistar. Aliás, ele já me entrevistou esse dia. No dia do voo, ele me entrevistou. Vamos ver, tem algumas imagens lá que eu não soltei, aquelas do carro, enfim. Então, gente, queria mais uma vez agradecer a galera. Agradecer a vocês que deram aí um tempinho para estar escutando e tentando entender qual é a nossa vontade, o nosso projeto para a nossa cidade. É, o que a gente vem dizendo sempre, a gente está fazendo na medida do possível. A parte do voo livre está sendo feita. Agora, né, hoje a gente já teve uma boa notícia que saiu lá, está combinado de começar a revitalizar o ponto turístico da Serra do Sambé, que é a rampa.
Então é isso, gente. Mais uma vez, quero agradecer à Prefeitura Municipal de Rio Bonito, quero agradecer ao Convenço, Secretaria de Esporte, Secretaria de Obras, Secretaria de Turismo, meu amigo Paulinho, meu amigo Janderson, Bernardo, meu amigo Teiro, enfim, cara, o meu amigo Murilo também, que é do meio ambiente. Parece que todos estão falando o mesmo idioma, tá ficando legal. Então é isso, gente. Muito obrigado. Continue acreditando. Vamos bater palma pro que está sendo feito. Criticar, sim. Mas elogiar, sim, também. Muito obrigado, gente, pelo apoio. Qualquer coisa é só procurar nas redes sociais ou pelo meu telefone, que fica aí disponível. A gente tira qualquer dúvida e até mesmo podemos lá fazer um voo lá. Descubra porque os pássaros cantam. Flávio descobriu. E aí, gente, você que quer fazer um voo, né? Eu recomendo, viu? Bacana, é uma experiência única. Tome um Dramin se você enjoa, para não acontecer de ficar enjoado que nem eu fiquei. Né? E aí, por conta de não ter me avisado, me trollou, vai ter que me dar outro voo aí, né? Agora, contra mim. Violante, é um prazer sempre, meu irmão, receber você aqui. Obrigado pelo seu carinho, sucesso, conta com a gente sempre. É, Dona Gerlândia, minha amiga Dona Gerlândia, também está dizendo, ó, você é corajoso e o Marco é bom, né? Legal. Você viu que é mãe, mas nem puxou tanto, é bom, né? Valeu, mãe, valeu, valeu. Tá, nós vamos fazer a dupla do Eu Vou Caminhar e Ele Vai Voar, viu? Já está lançada a dupla aqui para o evento que vai... Fazer um teatro aqui, ele vai, eu vou ficar na parte do voo e na parte da caminhada. Eu vou providenciar essa brincadeira. Beleza. Bom, gente, o Papo de Barbearia daqui a pouco mais, lá com meu amigo Anderson Barreto. Eu até ia pra lá, cara, mas agora que o Janderson me disse que tem uma história de decreto que está sendo preparado e parece que o prefeito vai fazer uma divulgação daqui a pouco sobre o decreto, é possível que eu volte daqui a pouco mais com uma live aí com o prefeito. Não sei, vou lá na prefeitura ver o que está acontecendo aqui depois do programa. Bom, fiquem atentos aí ao Facebook que de repente já trago novidades, né? É, então é isso, gente. Um beijo grande para você que está sempre nos prestigiando. Um abraço. Papai do Céu abençoe cada um. Violante, valeu. A gente vai ficando por aqui com mais um programa Flávio Azevedo. Volta amanhã às 15 horas. Valeu, gente. Tudo de bom. Vamos em frente. E que Papai do Céu abençoe cada um rica e abundantemente. Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense apresentou programa Flávio Azevedo. Pioneira em internet banda larga e ilimitada. Em toda a região, usando o melhor da fibra ótica.